Gabriel, tá me ouvindo? Estou ouvindo, sim. Estão me ouvindo? Tô ouvindo bem. Duda vai voltar Então aí vamos agora. começar. A gente tá no tempo, fique tranquilo. Tá no horário, tá tudo beleza. Gabriel, você vai querer que eu passe aqui seus slides, sua apresentação? Vou querer que vai facilitar muito. Deixa eu abrir aqui então. Porque eu mandei aqui por e-mail. Deixa eu ver aqui, Gabriel. Você mandou para o meu WhatsApp, foi, Gabriel? Ou mandou WhatsApp, por meu e-mail? e-mail do Brasil Space. Mandou por e-mail do Brasil Space, mandou com o Zezinho, foi? Gabriel, mandei. E também mandei pelo WhatsApp. Gabriel. Bom Mandou no dia, meus Canva, não amigos foi aí isso? nos comentários. Foi. Aos meus amigos aí nos comentários, bom dia a todos. Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Estou vendo todo mundo aqui no comentário. O Canva tá dando aqui um errinho. Ei, também mandei um vídeo no WhatsApp, tá ali em formato de vídeo, já para se acontecesse algum problema. Deixa eu ver aqui. Você mandou para o Brasil em especial ou para mim mesmo? No WhatsApp, para o senhor mesmo. Internet daqui de casa não colabora. Tá carregando aqui. Tá carregando, né? Ok. Pronto, deixa eu ver, carregou aqui. Deixa eu agora só apresentar aqui, Gabriel. Bom te ver, viu, garoto? Obrigado, obrigado. Feliz demais estar aqui comemorando esse aniversário com vocês. A gente tem que estar muito feliz, Gabriel. Você é um garoto especial, você é um menino diferenciado, um menino que tem muito futuro Obrigado. aí. A gente fala menino porque você chama a gente de tio, né? Então a gente pode chamar de mais um jovem rapaz, viu? Deixa eu compartilhar aqui. Pronto, vamos ver enquanto o Duda volta. Tá vendo aí a tela? Já está aparecendo aí? Estou conseguindo ver aqui. Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Estamos. Só quero saber aqui, Gabriel, para poder botar em exibir aqui, né? Zé Gabriel, como é que você está, amigo? Tudo bem? Tá Oi, vendo você aí, está Zé me ouvindo? Gabriel?
Vocês estão me ouvindo? Estão me ouvindo, Duda? Estou muito bem. Gabriel, é contigo, garoto. Estou dizendo aqui que eu vou passando os slides. Obrigado. Parece muito que ele está caindo. Vamos tentando aí. Estou caindo. Tá tendo problema, é? Alguém está me ouvindo? Sim. Estou ouvindo agora. Mas se você puder falar um pouquinho mais alto ou aumentar o som. Estão me ouvindo? Está tudo certo? Estamos ouvindo agora. Tá certo. Tá tudo certo, né? Eu ficava tudo certinho. Pois bem, gente, bom dia a todos. Agradecer primeiramente a oportunidade dada pelo professor Rui, pelo professor Duda, os meus tios, né, que eu chamo, é parabenizá-los, né, por esse aniversário de 15 anos do Brazilian Space, apesar de todas as dificuldades, mas superaram cada uma. E não tem como não falar em superar dificuldades sem falar do Starship, né, que é um foguete que enfrentou muito nesses anos de desenvolvimento, muitos empecilhos, muitas falhas técnicas, de tudo teve um pouco. É um foguete complexo, e falar de algo complexo, obviamente, é complexo. Então, eu separei aqui alguns slides, criei, né, na maior dificuldade, porque eu também não sabia, mas me esforcei para estar apresentando para vocês. Pode passar, professor. Aqui a gente faz um geral, né, do sistema Starship, né? Vamos primeiro falar do que ele é, né? O que é o Starship, a ideia, a concepção dele. É ser um sistema de transporte de carga e transporte humano, né, transporte de pessoas, um veículo, mas um sistema que leve a humanidade, né, nas palavras do Elon, né, o dono da SpaceX, para fora da Terra, em direção a Marte, e fazer da espécie humana multiplanetária, como ele diz, né? Apesar que tem algumas coisas que a gente diverge muito, mas essa é a concepção do Starship, né? O Starship, a nave, né, o segundo estágio, tem 50 metros de altura, 9 metros de diâmetro e tem 6 motores. São 3 motores otimizados para o nível do mar e 3 motores para o vácuo do espaço. O Super Heavy, que é o primeiro estágio, o impulsionador que leva a nave para fora da Terra, né, fora da gravidade da Terra, ele tem altura de 71,3 metros, são 1 metro... e 80 a mais alto, né, do que outras versões, né, anteriores, como o Booster 7, né? Pois ele usa agora, né, as atuais versões, usa um anel de separação, chamado Hot Stage, né, que ele ajuda na hora da separação dos estágios, a não perder o impulso. A nave continua sem o foguete ter que desligar seus motores e perder um pouco do impulso e dificultar a operação, né? Com isso, a SpaceX ganhou né, nas palavras do Elon, a SpaceX ganha mais 10 toneladas de carga ao não perder esse impulso. Ele tem 33 motores Raptors, né? Todos os motores, tanto na nave quanto no Super Heavy, são os Raptors, né? São motores movidos a oxigênio líquido e metano líquido. O conjunto integrado tem 121 metros de altura, pesa mais de 5 mil toneladas, quando totalmente abastecido e com carga. O número total de motores é 39 e o empuxo é de 7.590 toneladas. O Starship, né, é considerado atualmente o maior, o mais poderoso e o mais pesado foguete já criado pela humanidade. Pode passar o próximo slide.
Aqui é a linha do tempo do programa Starship, né? Falar do Starship é falar da história da SpaceX, né? Remontar lá aos anos 2002, quando o Elon criou a SpaceX. Porque toda a ideia de criar a SpaceX, toda a ideia de fazer a SpaceX era levar a vida para Marte, fazer foguetes de baixo custo e levar a vida para Marte. Ele se encantou com essa ideia, teve muitos projetos, muitas ideias, queria levar a vida para Marte. Mas, efetivamente, falando do Starship, a gente começa em 2011. A SpaceX comprou terrenos em Boca Chica, no Texas, no sul do Texas, uma vila pequena, comprou terreno. Nessa época, não para o Starship, mas para o Falcon. Eles, naquela época, já tinham um projeto, uma concepção de que o Falcon voaria muito. E eles queriam ter um espaço porto, um complexo de lançamento privado, algo só deles. Porque no Cabo Canaveral tinha os problemas com a agenda de lançamento, as proximidades da plataforma, e às vezes podia ser que tivesse algum satélite de alto valor sendo lançado em outra plataforma e pedisse o lançamento de algum foguete da SpaceX, no caso o Falcon. Aí a SpaceX comprou os terrenos e começou a dar entrada na papelada para que o local se transformasse em um complexo de lançamento para o terreno que eles compraram. Um ano seguinte, né, em 2012, Elon Musk apresenta o Mars Colonial Transporte, né, que é o transporte colonial de Marte. E, no caso, vai vir ser o Starship. Naquela época, tudo era muito vago. Se tinha ideia de que queria construir uma nave grande para transporte para Marte, levar a humanidade para Marte, mas ainda não se tinha muita informação de como seria. De como isso aconteceria, onde seria construído, nem nada ainda. Em 2013, a FAA e outras agências iniciaram o relatório de impacto ambiental das instalações de Boca Chica, né, para aprovar os lançamentos do Falcon 9 e Falcon Heavy de lá. Um ano depois, em 2014, a FAA concluiu o estudo de impacto ambiental. Eles viram que não causaria nenhum impacto, era assim tranquilo, as operações não causariam impacto para o meio ambiente, a SpaceX estaria investindo 100 milhões e começaria a lançar o Falcon a partir de 2016, 12 lançamentos do Falcon 9 e Heavy, né? Pode passar o slide. Ô Gabriel, se você quiser responder depois, mas assim, nessa época também, um pouco antes disso, o Elon Musk tinha anunciado que ele iria desenvolver um veículo maior do que o Falcon Heavy, que seria o BFR, seria o Big Falcon Rocket. Esse Falcon, esse F aí, é um palavrão, na verdade. Ele dizia Big Fuppy Rocket, né? Que seria a Exatamente. primeira concepção do que seria o Starship. Esse Falcon que você está falando aí já é o BFR ou é o Falcon mesmo? Olha, esse Big Falcon Rocket, né, o BFR, é o Starship, é o que seria, o que hoje é o Starship. A gente vai chegar lá no próximo slide, vai aparecer Pronto. aí, E eu sou, mais uma já vez, tá aí. assim, nasci de Já 7 meses, tá aí a surpresa. Não, mas tudo bem, tudo bem. A gente vai chegar aí nele, no Big Falcon Rocket. E aqui, ó. Em 2014, a SpaceX iniciou a construção das instalações. O Elon, o governador do Texas na época, começou a construção das instalações, o preparo do solo, né? Até então, em 2014, era só preparo do solo, não tinha prédio, não tinha nada. Um fato interessante, né, que enquanto a FAA trabalhava no relatório de impacto ambiental, a SpaceX, muito esperta,
ou seu dono muito esperto criou, né, uma empresa de fachada que a gente conhece como subsidiária, e essa empresa de fachada, essa subsidiária, saiu comprando todos os terrenos que podia a um valor, sabe, mais agradável para eles, e conseguiram, com essa compra de terrenos, ter uma garantia, né, de que não haveria qualquer empecilho, né, na construção das instalações deles, apesar que tudo era muito pequeno, era por Falcon, não precisava de algo tão extenso. Também evitaria a especulação imobiliária, né? Com certeza. Se soubessem que seria... Uma coisa é vender para uma empresa subsidiária de fachada qualquer, aqueles terrenos ali, que ali, Boca Chica, me parece que é um grande alagadiço, aquela região toda ali é... Exatamente, né? É um pântano. Então, uma coisa é vender para uma empresa qualquer, outra coisa é o cara quando vê, não, é para a SpaceX, aí o cara já vai subir o preço, né? Mesmo não valendo muita coisa. Com certeza. Aí a SpaceX passou esses anos, né, 2014 até 2016, trabalhando na terraplanagem do local, justamente por ser um pântano, precisaram de muitos e muitos caminhões caçambas, era tudo muito devagar, tudo muito tranquilo, né? Não a velocidade do que a gente vê hoje. Em 2016, o Elon volta novamente e agora o Mais Colonial Transporte passa-se a se chamar Interplanetário Transport System, o ITS. Aí, um ano depois, nesse ano, 2016, se eu não me engano, a SpaceX teve que parar o trabalho de terraplanagem em Boca Chica porque teve um problema no Cabo Canaveral. Um Falcon 9 explodiu. Tinha um satélite a bordo, o Amos 6, se eu não me engano, Amos 6, e eles tiveram que pegar toda a sua força de trabalho, reunir tudo o que tinham para reconstruir a plataforma, entender o que tinha acontecido com o foguete, toda essa questão. Em 2017, o Interplanetário Transport System, né, passa a se chamar o Big Falcon Rock. Olha aí, professor Rui. Chegamos nele, no BFR. Isso aí foi numa apresentação entre o Elon e o Zack Maezama. Se eu não me engano, é assim. Eu não sei bem pronunciar as palavras, mas é o japonês que quer dar aquele passeio ao redor da Lua. Eles fizeram essa apresentação lá na SpaceX. Estava o Elon, estava o Zack, enfim. E anunciaram que agora passaria a se chamar o BFR. Em 2016, né, voltando aqui um ano, em 2016, enquanto eles estavam trabalhando no Interplanetário Transport System, eles já começaram a construir alguns tanques de fibra de carbono. Fizeram e testaram um tanque de 12 metros em fibra de carbono, porque até então, naquela época, o Starship seria de fibra de carbono, não de aço, como é hoje. Aí passa um ano, a gente chega em 2018. O Big Falcon Rock agora passa a se chamar o que é conhecido hoje como Starship e Super Heavy. Tem uma mudança de design, tanto na questão dos motores, quanto na questão do material, que foi o principal. Eles trocaram a fibra de carbono pelo aço, mais barato, mais resistente, lidaria bem com combustível criogênico. Aí foi toda essa mudança. Em 2019, um ano depois, a SpaceX começou a desenvolver efetivamente o Starship em Boca Chica. Nessa época, eles não tinham noção de como trabalhar com o aço. Eles contrataram, vejam que interessante, uma empresa de fabricação de caixas d'água para fazer os primeiros protótipos, ou seja, uma empresa que fabrica tanques, na maioria caixas d'água, foi contratada para construir os primeiros protótipos e ensinar os funcionários como trabalhar com o aço, como lidar com o aço, como soldar,
todo esse processo. O Starhopper, né, que foi o primeiro veículo do programa Starship, que fez aqueles saltos, aqueles pequenos saltos, tinha o formato de caixa d'água, certinho, até hoje ainda está lá, ainda existe. O Starhopper, ele foi o primeiro a ser fabricado em aço por essa empresa de construção de tanques de caixa d'água, né? E o Starship MK1 também. Em 2019, pode passar o slide. Em 2019, também tivemos o MK1. Eles construíram e também teve problemas com a questão da solda. Depois que o MK1 explodiu, implodiu, né? Depois que o MK1 implodiu, por conta de um defeito na forma que foi soldado, a SpaceX parou a construção do Starship MK2, que estava acontecendo na Flórida. Porque até então, a ideia era lançar o Starship na Flórida. Boca Chica, o sul do Texas, estava fora de questão. Tudo seria na Flórida. Eles compraram um terreno em Cocoa Beach, eu acho que é assim o nome correto, compraram um terreno e começaram a desenvolver lá o Starship MK2. Então, de 2019 a 2022, a gente tem a construção de tanques de testes, os saltos de alta altitude com os veículos SN. Temos a expansão das instalações, quando a SpaceX começa a construir os prédios, as tendas, começa a se expandir. Temos a construção da plataforma orbital, quando eles desistem de lançar até então o Starship da Flórida e se concentram em Starbase. Temos a construção dos veículos orbitais, né, os primeiros veículos, o BN-1, né, que é o Super Heavy BN-1. Eles construíram só para ter uma ideia de como seria a fabricação dele. Não iria voar, era um modelo de 71 metros de altura, se eu não me engano, 71 ou foi 69. Os números me fogem da cabeça agora, mas eles construíram esse veículo como modelo, só para ter uma noção de escala. Pode passar o slide. Agora a gente chega nos voos de teste integrado, né? Nesse meio tempo, que a história do programa é muito longa, né? A história do Starship, apesar de rápida, ela é muito longa, é cheia de informações. Você pisca, já tem uma informação. Nesse meio tempo, né, se eu fosse contar, eles venderam, compraram e venderam as plataformas de petróleo que seriam para lançamentos. Tiveram uma série de problemas entre eles e a FAA na questão de aprovação do local de lançamento. Tiveram os contratos com a NASA para o Starship servir como módulo de pouso lunar. Ou seja, a história do programa, por ser muito rápida assim, é rápida nessa questão da quantidade de veículos que eles lançaram, mas é cheia de informações, é muito vasta. Por isso que a gente tem que tentar se concentrar nos detalhes mais importantes, né? E aqui a gente chega na época dos voos de teste integrado. Vocês estão me ouvindo bem? Tá certo. A gente chega aqui na época dos voos de teste integrado, que é quando a SpaceX efetivamente começa a lançar os primeiros veículos orbitais, né? Pode passar o slide. Aqui temos uma lista até agora dos voos integrados, né, que eles fizeram. São três lançamentos. Vejam, isso é interessante. A gente não tenta puxar a sardinha para a SpaceX, mas vejam que interessante. Eles realizaram três voos do maior, mais poderoso e mais pesado foguete do mundo, já criado, já construído, em 3 meses. Em 3 meses, não, em 11 meses, 3 voos em 11 meses. Isso é absurdo. Se a gente fosse ver a NASA atualmente, né? Porque se fosse na época do programa Apollo,
naquela corrida espacial, com certeza a NASA faria muito mais, lançaria como lançou em tempos muito curtos. Mas vejam, em três voos em 11 meses. Isso a gente não via desde a década de 60, de 70. O SLS até agora fez um lançamento, também teve problemas e começou quase na época do Starship, né? A sua ideia, a sua concepção começou por volta da época que o Starship também começou a ser fabricado, construído. Pode passar o slide. Pronto, a gente chega aqui no primeiro voo de teste integrado com essa imagem impactante, que foi quando a gente viu a dimensão do que realmente era o Starship, do que realmente o Starship é capaz de fazer, um foguete desse porte. O Super Heavy simplesmente abriu uma cratera embaixo, de sua plataforma, na base de lançamento. Ele abriu uma cratera. Veja que a plataforma, ela tinha uma camada, de uma mistura de concreto aditivo, um concreto bem resistente, mais resistente do que esses que a gente usa na construção de casas. Tinha muitos aços, muitos vergalhões de aços, não era pouco, e mesmo assim abriu uma cratera com seus 7 metros de profundidade. 33 motores ligados fizeram isso aí. Pode passar o slide. Gabriel, me permita intrometer mais uma vez, só Claro, para o à pessoal ter vontade. noção aqui da escala. Observem aqui do lado esquerdo que você tem a escada, as escadas de acesso aos níveis. Isso aqui, né, é a altura mais ou menos aqui. Ó, essa aqui é, vejam a relação de altura de uma pessoa para o tamanho do buraco que foi feito. Certo? Realmente é. É, apesar de ter tido problema, mas a gente só tem noção do quão descomunal, absurdo é o empuxo de uma nave como essa, quando a gente vê algo dessa natureza assim, né? Exatamente. Não, não, olha, fizeram um estudo, é porque eu tenho medo de estar falando alguma bobagem, mas fizeram um estudo, e constataram que a ignição do Super Heavy, dos 33 motores na base da plataforma, quando o calor bateu, enfim, abriu as rachaduras, quando todo aquele poder entrou dentro do solo, e que começou a subir, o concreto, começou a. O concreto, para ter ideia, virou poeira, virou. Foi esmigalhado, concreto, aço, foi comparado a uma erupção vulcânica, só para ter noção de tão poderoso que foi esse lançamento. Teve pedaço de concreto, pedaço mesmo enorme, do tamanho de um tanque Abrams, que é usado pelos Estados Unidos. Esse tanque tem umas 60 toneladas, uns pedaços de concreto que voaram a dezenas de metros. Para ter noção, foi estarrecedor, além da nuvem de poeira que se criou e que se espalhou. Pode passar o slide. Aí é o estado da plataforma que ficou após o lançamento. Tudo, toda a encanação, a base foi tostada, foi queimada, muita coisa foi arrebentada. Mas, de acordo com a SpaceX, né, para eles não foi considerado uma falha, porque o objetivo, como o Elon disse logo no início, antes do lançamento, o objetivo era que eles deixassem a plataforma sem destruí-la. Eles arrebentaram ela, mas eles não destruíram, não explodiu a ponto de ter que construir uma nova mesa de lançamento, um novo suporte de lançamento, ou ter que construir uma torre totalmente nova. Esse era o objetivo do primeiro lançamento, o primeiro voo de teste integrado. Se tinha um perfil de voo,
mas para eles o objetivo era deixar com sucesso sem explodir na plataforma. Pode passar o próximo slide. Aqui é o Starship, o Super Heavy, né, o B7 e o Chip 24, o Booster 7 e o Starship 24 voltando, né, eles perderam o controle e aí eles estão voltando. Teve uma série de falhas, apesar de considerarem o lançamento em si, a decolagem, um sucesso. Teve uma série de falhas no voo. Aqui eles perderam o controle. Vejam só. Vejam que perigo. Eles arrebentaram a plataforma. Eles perderam o controle do veículo. Ou seja, tinha um foguete de 120 metros de altura rodopiando no céu. E o sistema de terminação de voo, que deveria destruir o foguete, demorou a responder o comando. Veja que perigo. Veja que situação. Ou seja, isso aí é absurdo, né? Alguém vê um negócio desse e olha e diz... E a segurança? E apesar de estar numa trajetória, digamos, um pouco mais afastada assim, da área povoada, da população, ainda assim é um perigo, porque tudo poderia acontecer. Afinal, era um foguete sem controle, rodopiando no céu. Pode passar. E aqui é um vídeo, eu acho que tem que clicar, aqui é um vídeo muito interessante, que é a primeira vez que o sistema, devido, né, todo o problema que teve com a base da plataforma SpaceX, antes mesmo do lançamento do Booster 7, do Super Heavy, o primeiro voo, eles já tinham uma ideia, um plano, já tinham noção de quão potente era o foguete. Eles já estavam construindo um chuveiro invertido, digamos assim, que é uma placa de aço, uma estrutura, várias placas de aço formando uma estrutura, que serviria para, com muitos furos nessa placa de aço, essa estrutura, com muitos furos, onde a água jorraria em alta velocidade na base da plataforma e absorveria todo o poder do foguete, né? O calor, as ondas de choque, a ignição, o som da ignição, né? As ondas sonoras, para preservar a base da plataforma. E eles criaram aí esse defletor. Esse aí é o primeiro teste com o Booster 9, ele fazendo um teste de ignição. Eu não sei se o vídeo vai aparecer aí, clicando, mas essa aí é a primeira vez. Acho que não foi. Mas essa aí é a primeira vez que o sistema, né, é testado efetivamente com um Super Heavy, com um foguete, para garantir que estava funcionando. Já teve um teste dele sem o foguete, somente ele sendo testado, para ver se estava tudo ok. Mas aqui Gabriel, tentei aqui clicar para, mas não consegui, viu? Mas tudo bem, aí dá para ter noção, dá para ver a água, dá para ver o formato de como funciona ele. Pode passar o slide. Aqui chegamos no segundo voo, né? A gente vai pulando as etapas, porque se for falar muita coisa assim do primeiro voo, fica muito extenso. Como eu disse, foi muito rápido, mas é muita história. Como eu disse, teve um problema com o sistema de terminação de voo, no primeiro voo. O que a SpaceX fez? A SpaceX desenvolveu um novo dispositivo de terminação, fez um teste em uma instalação próxima à Starbase. Eles fizeram teste, funcionou. Para o segundo voo, que a gente vai falar agora, eles adicionaram
um pouco mais de explosivo por garantia, realocaram melhor a caixa de explosivo para ficar entre os tanques, tudo, sabe, uma garantia de que se explodisse, funcionaria, enfim, só para ter essa noção, uma série de melhorias. Mas o que chama mais atenção para o segundo voo em específico é essa imagem aí, que é quando os 33 motores do Super Heavy funcionam perfeitamente em sincronia pela primeira vez. Porque no primeiro voo eles perderam muitos motores, alguns não ligaram, alguns falharam, detonaram, enfim. Mas aqui, no segundo lançamento, o que chama atenção é a reviravolta, né? É todos os motores funcionando perfeitamente. Pode passar aí a imagem. E também o destaque, infelizmente eu não sei se o vídeo vai aparecer aí, se clicando alguma coisa também vai aparecer o vídeo, mas aí a gente tem a separação de estágios, que também é o destaque para o segundo voo, que esse foi o objetivo. Vejam, a SpaceX conseguiu cumprir o objetivo principal do primeiro voo, que foi deixar a plataforma sem explodi-la, sem perdê-la, apesar da falha com o veículo e com muitas outras questões. E o segundo lançamento, que também teve uma falha, falhou, o Starship conseguiu chegar no espaço, todos os seus 6 motores foram ligados, funcionaram, mas tanto o Starship quanto o Super Heavy no segundo voo também foi perdido, mas o destaque vai para a separação de estágios, que era o objetivo anunciado pela SpaceX. O objetivo era a separação de estágios, conseguir separar os estágios, se separar, né? Eles adicionaram, como eu falei logo no início, o hot stage, né, que é um anel de separação, eles adicionaram a partir do segundo voo, queriam ver seu funcionamento e deu certo. Pode passar. Aqui a gente tem a mesa de lançamento. Isso aqui é para mostrar como funcionou o sistema de dilúvio de água, como deu certo a instalação dessa placa refrigerada à água. Veja, esse aí é o estado da plataforma no primeiro voo, após o primeiro lançamento. Pode passar o slide. Voltando, eu acho que ou perdeu ou eu deixei muito pequeno, não sei. Uma imagem antes. Eu acho que ficou muito pequeno quando eu mandei. Mas tudo bem, que tinha um comparativo do estado da plataforma para outra. Mas tudo bem, está lá. Pode voltar. Aqui. Mas eu acho que perdi mesmo. Mas tudo bem. Mas é só para ter uma noção de como ficou no primeiro voo. E no segundo, ela estava intacta. A base dela estava intacta. Porque a placa de aço refrigerada à água que eles instalaram funcionou. Pode passar o slide. E aqui a gente chega no terceiro voo. Como eu disse, a gente tem que ser muito ligeiro. Ainda bem, né, que muitos aqui já têm uma noção, a base do que é o Starship, porque é muita informação mesmo, é muita informação mesmo. Mas aqui a gente já chega no terceiro voo. Mas, Gabriel, fique à vontade, porque o próximo tempo é de debate, você vai continuar aqui com a gente vai debater, o Duda vai sentar o pau no Elon Musk e falar que ele é megalomaníaco. Então, fique tranquilo. Vá fazendo sua apresentação de boa. Tá certo. Muito obrigado mesmo pela oportunidade. Aqui a gente já chega, né, no terceiro lançamento, no terceiro voo. Esse aqui foi a cereja do bolo. Aconteceu agora, em 14 de março. E pela primeira vez na história, como eu deixei descrito aí, o Starship S-28 se tornou o veículo mais massivo já lançado ao espaço em um único lançamento.
Afinal, são 50 metros de altura, 9 metros de diâmetro e toneladas de combustível. Foi realizada a transferência, vejam só, bem-sucedida, de várias toneladas de combustível de um tanque para outro em uma espaçonave deste tamanho. Isso aqui é o destaque, um destaque que a NASA tinha contratado a SpaceX há uns anos atrás para realizar uma transferência de combustível do Starship, uma transferência criogênica, né, de combustível criogênico, enfim, do Starship. Eles não especificaram bem como seria antes, né, essa transferência seria de uma nave para outra, tudinho, eles só pediam que isso fosse feito. E a SpaceX conseguiu fazer a transferência de um tanque para outro, ou seja, de um tanque principal para um secundário, algo desse tipo. Eles realizaram bem-sucedida, a NASA reconheceu agora há pouco, a NASA e a SpaceX, que esse teste foi bem-sucedido. Ou seja, garantindo mais um passo para o programa Artemis, né? Porque, como a gente sabe, a transferência de propelente entre naves, essa questão toda é uma das etapas cruciais para que o Starship, como módulo de pouso, chegue à Lua. O Starship, ele não consegue sair da órbita da Terra e a outros lugares sem que seja reabastecido. Justamente porque ele consome muito combustível, ele é pesado, e algo pesado, né? Eu acho que isso é o básico. Algo pesado, massivo, tem que ter combustível para deixar a gravidade da Terra, para ser jogado para fora da Terra. Senão, ele volta e continua aqui, preso, né? Então, ele tem que, pelo seu tamanho, ele tem que se reabastecer, se ele quiser chegar à Lua, a Marte ou a qualquer outro lugar do sistema solar. E a entrada, né? Isso aqui é muito interessante, como a gente viu, e é o destaque dessa imagem. A entrada nas camadas densas da atmosfera e a formação de plasmas foram transmitidos ao vivo da nave. Eu, particularmente, nunca vi isso ao vivo nesses anos que eu acompanho como entusiasta uma nave deste tamanho. E ao vivo, vejam só, sem interrupções, a gente está vendo ao vivo a reentrada do Starship, a formação do plasma, todo aquele calor intenso. Tudo isso, vejam bem, graças ao Starlink da SpaceX, ou seja, a SpaceX também usou pela primeira vez o Starlink para transmitir essa reentrada. Ou seja, é sinal, pelo menos é sinal que a internet está funcionando, né? Para conseguir transmitir essas imagens, que foi incrível. Independente da nave assim do Starship, mas foi incrível. Isso aí é algo que deixa qualquer entusiasta de foguete de boca aberta, né? Ver a formação do plasma, ver algo desse jeito, as imagens, você vê a Terra. Enfim, foi incrível. Pode passar. Gabriel, só para o pessoal aí que está chegando, muitos conhecem, mas assim, na história da exploração espacial, nenhuma nave desse tamanho reentrou, assim, com o objetivo de reentrar. Reentrou para queimar, então, estágios superiores de foguetes, etc e tal. O propósito dessa aqui é outro, ela vai reentrar para pousar. E assim, nos filmes, na história toda da exploração espacial, o blackout gerado pela geração do plasma gera aquele momento de tensão, né? Tem aquele filme, o Apolo 13, que tem toda aquela história de fundo da Apolo 13, que o cinema, lógico, coloca mais, vamos dizer assim, drama, né? E aqueles segundos do blackout causado pela geração do plasma no fundo ali da cápsula, né, dos astronautas, é porque você não, você, o plasma, ele bloqueia a transmissão, o sinal de rádio. E como as antenas estão na Terra para captar, justamente o plasma está embaixo, ele bloqueia o sinal. Como hoje nós temos uma constelação de satélites em órbita, Starlink,
o sinal da Starship não é bloqueado porque ele transmite para cima. Ele aponta para cima onde estão os satélites, não para ser captado pela Terra, né? Então, essa infraestrutura criada também vai possibilitar a gente ter acesso a esse tipo de imagem e informação que antes era impossível a gente ter. Exatamente. Agora que o senhor falou, eu lembrei justamente que as antenas que recebem e transmitem o sinal do Starship, as antenas Starlink no Starship, ficam aí na parte de trás. Na frente a gente vê todo o escudo de calor e atrás tem as antenas, tem os blocos em formato hexagonal, que é que recebe e transmite os dados do Starship. Justamente apontado para cima, para o espaço, onde os satélites estão e retransmitem para a Terra. Pode passar. E aqui, pela primeira vez, como parte do programa Starship, né? Eu falei do Starlink, está aqui o vídeo de reentrada foi transmitido usando o Starlink. Mas pela primeira vez na história do programa, tivemos a manobra do Super Heavy, aquela manobra que ele faz o giro e começa a reentrar. Ele é devolvido à atmosfera, ou seja, ele está reentrando, voltando de volta à Terra. A gente teve isso no primeiro voo. Ele não chegou nem na metade do caminho para fazer isso. No segundo, quando ele estava fazendo a manobra, ele explodiu, teve toda a falha. A bordo do Starship foram utilizados motores com vetor de puxo controlado eletricamente, porque no primeiro lançamento, o S-24, e no segundo lançamento do S-25, eram motores hidráulicos, não eram motores controlados eletricamente, né? O TVC, né? Que é aquele controle vetorial de empuxo. Agora eles mudaram, era hidráulico, passaram para o motor elétrico. O controle, né, elétrico, o controle vetorial elétrico. Foi realizado um teste para abrir a porta de compartimento de carga do Starship 28. Vejam, o Starship, hoje, a maioria, eu falo assim, porque a gente tem o S-26, que é um veículo sem compartimento de carga e sem porta. Mas vejam, o S-24 já tinha uma porta e um compartimento de carga, o S-25, o S-28. E os demais que estão sendo fabricados agora têm uma porta e um compartimento de carga, justamente porque a SpaceX já almeja, né, já deseja começar a lançar os satélites Starlink V2, que são mais pesados. A segunda geração do Starlink são satélites mais pesados, mais de uma tonelada. Já querem usar o Starship para lançar os satélites. Porque é algo muito interessante. Muita gente pergunta assim: o Starship é grande demais, ele não tem cliente, como é que as pessoas, como é que vão conseguir carga para lançar? Aí que entra o Starlink, aí que entra a SpaceX, porque o maior cliente do Starship é a SpaceX. O uso do Starship foi concebido para a SpaceX. A questão da ideia do Elon de colonizar Marte, você vê que o Starship ele tem o escudo de calor, vai ser necessário para reentrar em Marte. Os motores dele são movidos a oxigênio e a metano líquido, são misturas, né, que podem ser produzidas em Marte. Sabendo fazer, pode ser produzidas em Marte, porque Marte, a gente sabe que tem água, gelo, né? Se eu não me engano, em seu solo dá para extrair, fazer um processo e você obtém o oxigênio e o metano também. Então, o Starship todo foi feito para atender as necessidades da SpaceX. É claro que eles vão abrir para outros clientes, vão querer contratos como a gente tem aí a NASA e muitos outros que a gente vai falar mais na frente. E aqui no terceiro voo, né, pela primeira vez como parte do programa Starship, a gente teve a reentrada, né, que a gente falou agora, a gente teve a reentrada da nave pela primeira vez. No primeiro e no segundo voo também não alcançaram essa etapa. Pode passar.
E aqui é o ponto, né, que eu escrevi, gostaria de destacar, né, que em 14 de março de 2024, ou seja, mês passado, a SpaceX ensinou o Starship a voar. Tudo que resta é aperfeiçoar e ensiná-lo a retornar à Terra. Porque, vejam, se fosse para lançar satélites, colocar satélites em órbita, a SpaceX já estava a um passo. A questão mesmo é entrar efetivamente em órbita. Eles tiveram, chegaram quase lá. O Starship atingiu cerca, no seu ápice, né, 26 mil quilômetros por hora. Né? Eu acho que esse é o valor para você entrar em órbita. Eles estiveram muito perto, porque o valor para entrar em órbita, se eu não me engano, e me corrijam se eu estiver errado, é de cerca de 27 mil quilômetros, né? E eles estiveram a 26 mil. Ou seja, eles estiveram muito perto. Se fosse para colocar uma carga, eles já estavam quase lá. O que eles precisam agora é aperfeiçoar o lançamento, que a gente sabe que é monstruoso. Esse veículo é monstruoso e toda vez que ele decola, a plataforma é danificada. Tanto que agora estão reparando a plataforma, ainda estão trabalhando. Desde o dia 14 de março, quando o veículo deixou a plataforma, eles puderam voltar horas depois. Desde aquele dia, eles começaram a observar o impacto, saber o que tinha ocorrido novamente e começaram o trabalho de reforma para os próximos voos. Isso aí é um empecilho, né? Porque o Starship, o objetivo dele também, são muitos objetivos, mas um é voar muito, lançar muito, muitas naves, muitas vezes ao dia. E como ter essa cadência se toda vez a sua plataforma é arrebentada? Toda vez você vai ter que ir lá, passar a semana reparando a plataforma. Isso é impossível. Pode passar. Esse aqui é o S-29. Esse aqui é o veículo do voo 4. Os veículos do voo 4 do Starship é o Booster 11 e o Super Heavy B-11. Já tem todos os seus motores instalados. Realizou o teste de ignição. E o Chip 29 também já realizou o teste de ignição. Ou seja, vejam só que interessante. Nesse meio tempo em que eles estavam reformando a plataforma, eles ajeitaram ela, entre aspas, rapidinho e colocaram o Super Heavy Booster 11 lá na plataforma e fizeram o teste de ignição dele, dos seus 33 motores, já foi testado, e também levaram o Chip 29 para a plataforma suborbital e já realizaram também o seu teste de ignição. Ou seja, os veículos, entre aspas, em questões de testes, já concluíram os seus testes solos, né? Falta um teste integrado, que é quando os dois se juntam, eles fazem um ensaio geral de lançamento e depois eles lançam. Voltando aqui para o terceiro voo, o objetivo era chegar ao espaço e cumprir alguns objetivos, né, que eles deixaram descrito, que era abrir a porta do compartimento de carga, e realizar a transferência de propelente, chegar com o Starship até a reentrada, eles chegaram nisso, até a fase de reentrar na atmosfera, e o retorno do Super Heavy. O Super Heavy ele não conseguiu pousar no mar, né, porque ele faria um pouso motorizado, e depois ele afundaria, os tanques dele seriam explodidos, ele afundaria, não tinha intenção de capturar ele, mas ele iria chegar, né, até o Golfo do México. Ele faltou pouco, ele explodiu algumas centenas, né, até agora, porque a SpaceX não deu uma informação completa, fechadinha. Se tiver alguém aí que possa me corrigir também nos comentários, mas pelo que eu lembre, a SpaceX não concluiu a investigação de acidente. Ainda estão trabalhando no relatório de investigação do voo 3, né? Mas assim, o voo 1, o voo 2 e o voo 3 concluíram os seus objetivos primários. Deixar a plataforma, primeiro voo,
Segundo voo, separação dos estágios. Terceiro voo, abrir a porta do compartimento de carga útil, tudinho. O terceiro voo só não conseguiu reacender o motor Raptor para reentrada. Ou seja, ele precisaria ligar o motor Raptor, fazer a manobra ligando o motor, mas não conseguiram. E a gente chega aqui no voo 4. O voo 4 vai ser uma repetição do voo 3, não vai levar carga. E os objetivos agora são outros. O primeiro é simular uma captura do Super Heavy no mar. Ou seja, o Super Heavy vai simular uma captura dos braços, né? Ele vai descer, vai ser algo como se ele realmente estivesse pousando. Vai fazer a manobra, vai parar devagarzinho e vai por um instante parar no ar antes de descer, né? Cair no mar, descer no mar. Mas esse é o objetivo do voo 4. E o Starship vai fazer uma reentrada sucedida, é o que eles querem, fazer uma reentrada sem falhas. Ou seja, a gente viu que no voo 3 ele reentrou, mas ele não conseguiu concluir, chegar até o final. O objetivo do voo 4 é que ele reentre sem nenhum problema e chegue até a fase de pouso. A gente não tem informação que ele vai fazer, a gente ainda não tem o perfil de voo, se ele vai realmente simular o pouso, ou seja, ele vai fazer aquele giro de barriga dele, acender os motores e pousar no mar, ou se ele só vai reentrar e cair com tudo de barriga na água. Mas esse é o objetivo do voo 4. Os veículos, no momento, os veículos eles estão passando por um trabalho de reforma nos prédios, justamente para suportar os objetivos do voo 4. O Chip 29, né, o Starship, ele teve uma reforma no seu escudo de calor, retiraram boa parte dos seus hexágonos, né, o escudo, as telhas, retiraram, colocaram de novo para que ele consiga atender esse objetivo. Pode passar. Aqui são os próximos protótipos que a SpaceX está desenvolvendo. O Chip 26, ele ainda aguarda um destino para ele, ninguém sabe ao certo o que ele é. Acredita-se, né, que ele seja um depósito de propelente, algo desse tipo, que vai simular a transferência de propelente entre naves, enfim. Ele está parado, já fez testes há muito tempo, desde o ano passado, mas ainda está no cantinho dele, está no banco ainda. Temos o Chip 29 que está sendo preparado no prédio, já realizou seus testes. Temos o Starship 30, que deve ir para a plataforma esses dias, realizar o teste de ignição para estar preparado para o quinto voo. Ou seja, a SpaceX, ao mesmo tempo que trabalha com um voo, trabalha simultaneamente em outros. E aí temos o Chip 31 e, finalmente, o Chip 32, que é o último protótipo da versão V1 do Starship. Ou seja, o Starship atualmente está na versão V1. Vem aí a versão V2, que são naves um pouco maiores e mais confiáveis do que as atuais. Pode passar. Aqui temos o Super Heavy B11. Está recebendo, nesse momento, seu anel de separação, recebendo Hot Stage, que é o anel de separação, que ele é colocado separadamente. Futuramente vai ser algo integrado mesmo, mas no momento é algo colocado separadamente, justamente para poder acessar os aviônicos do Super Heavy que ficam em seu topo e os motores das suas aletas, né? E temos outros protótipos, como o B12, que está recebendo seus motores, e o B13, que está em outra instalação próxima à fábrica, chamada Macês, que é uma instalação que antes era um estande de tiros, um terreno enorme que era um estande de tiros, e hoje a SpaceX está usando o terreno para fazer testes criogênicos e futuramente de ignição do Starship, não do Super Heavy. Do Super Heavy só testes criogênicos, mas do Starship vão fazer teste de ignição lá
Por muitos motivos. Um dos primeiros é desafogar o complexo de lançamento para que os veículos, outros veículos possam lançar sem ser impedidos, né? Sabe, ter toda aquela questão de agenda. Tem um em teste e outro querendo voar e não poder ser lançado. E também por conta dos fechamentos de rodovia lá em Starbase, que também foi muitos problemas em Boca Chica, Starbase, essa questão da SpaceX fechar a rodovia para testes, fechar a praia para testes, a rodovia praia, e não acontecer de haver testes. E as pessoas ficarem no prejuízo. Olha, já teve de tudo na história desse programa. Já teve gente, pessoas normais comum, tendo que dar sua identidade para se identificar, porque a SpaceX, os próprios seguranças da SpaceX paravam elas, perguntavam, intimidavam, né? Enfim, tem toda a história. As pessoas às vezes acham que é mil maravilhas, mil flores, mas em todas as rosas têm espinhos, né? Enfim, pode passar. Só que as próximas versões do Starship, a atual versão, né, que foi o voo 3, teremos a Starship 2, que é a versão V2, e a famigerada, eu não sei nem se essa é a palavra, espero que ninguém se ofenda aí nos chats, porque eu sou entusiasta do programa Starship, mas todo entusiasta também, todas as pessoas, têm que ter um pouco de consciência, né? Nossa, vejam, Starship E3 é uma nave de 50 metros. De 150 metros, né? 150 metros. Vejam só, uma nave desse tamanho, mais de 150 metros, sendo lançada. O empuxo que vai gerar, vejam só, 10 mil toneladas. 10 mil toneladas de empuxo. O que é que isso vai fazer numa plataforma? Como fica? Enfim, às vezes, né? Algo. É inconcebível de imaginar, porque algo tão próximo assim a gente só teve com o Sea Dragon, né? Aquela concepção daquele foguete que seria lançado no mar. A gente já viu até uma simulação da decolagem dele numa série de ficção científica, enfim. Mas algo desse porte nunca aconteceu. Pode passar. E aqui a gente tem os atuais projetos, né? Que o Starship está se preparando, está sendo feito. O Artemis, muita coisa já aconteceu. A gente acha que não, mas quando a gente vai ver as informações, a SpaceX já fez testes com os motores, simulando as condições de um pouso na Lua, simulando a condição de religar o motor depois de um tempo parado, enquanto o Starship está fazendo a viagem até a Lua. Eles já construíram um modelo, está lá em Starbase, algumas pessoas da NASA e os tops dos engenheiros, digamos assim, da SpaceX, que estão trabalhando no sistema de pouso, já visitaram esse modelo. É um modelo que simula a cabine de tripulação, entendeu? Tem todo um trabalho lá dentro, estético, tudinho, tudo que simula mesmo as condições de uma cabine de tripulação. Já teve testes com a eclusa do Starship simulando, já teve testes com o elevador que vai descer do Starship, um elevador, já teve testes simulando a acoplagem entre o modelo de porta do Starship, né, um modelo de atracação do Starship e da Orion, da espaçonave da NASA. Já teve tudo isso e o trabalho no suporte de vida, né, no sistema de vida que tá acontecendo. Já teve muita coisa, como eu falei, a transferência de propelente, enfim, para o programa Artemis a SpaceX está trabalhando. Apesar dos atrasos, a gente sabe que um pouso na Lua em 2026 agora já parece ser inviável. Apareceu recentemente um estudo da NASA, não sei se foi matéria aqui no Brazilian Space, eu não cheguei a acompanhar, mas que a NASA, né, tava estudando ou está estudando reformular o perfil de voo da Artemis 3, ou seja, em vez de ser um pouso na Lua, eles vão fazer uma acoplagem no espaço do Starship com a Orion, justamente para mitigar alguns riscos de ter algum problema
Como foi a Apolo, né? Se eu não me engano, Apolo 10, ou outra missão Apolo teve essa questão de testar o módulo de comando, acoplar o módulo de comando, o módulo de serviço. Teve toda essa manobra que eles fizeram. Só não sei dizer qual foi a missão Apolo. Temos a missão Polaris Dawn, que vai ser lançada esse ano. Não necessariamente o Starship esse ano, mas o Polaris Dawn é um programa que abrange o Starship. É o Starship, o Polaris Dawn 3, né, a missão 3, que está alguns anos à frente, vai ser o primeiro voo tripulado do Starship. Esse é o objetivo. Temos também a missão Deamon, que é aquela do Yuzaki Maezama, né, o japonês lá. Eu não sei pronunciar bem o nome dele, mas é a missão que o japonês pretende voar ao redor da Lua junto com outras pessoas. Mas isso aí já está para a década de 2030. Pode passar. E o objetivo final, que aí o professor Duda, o tio Duda discorda e muita gente, né, que é o objetivo final, que é colonizar Marte, fazendo da raça humana uma espécie multiplanetária, nas palavras do Elon. Isso aí na imagem é uma concepção de como seria a base Alfa, a base Marte da SpaceX. É uma animação, uma concepção oficial da própria SpaceX. E Aí o Duda é pira, viu, Gabriel? aí, mas é assim, sabe? Ele tem os motivos, eu acho que todo mundo tem para desconfiar. Eu também sou cético quanto a isso. Colonizar um planeta é algo muito complexo, né? Colonizar, a gente está falando em colonização e terraformação, como o Elon já chegou a falar. Terraformar um planeta é algo absurdo. Se um dia a raça humana for uma civilização Ele já falou em avançada. terraformar Marte jogando bombas nucleares nos polos, né? Exatamente. Ele Dar o falou de gelo lá, tudo. derreter, alguma coisa assim. Foi, e criar. Exatamente. Vejam só que ideia. Mas assim, eu acredito que isso está muito longe de acontecer, colonizar Marte. Mas levar uma tripulação para lá, eu não acho difícil. É porque eu tenho a ideia assim, né? A minha mentalidade, a minha ideia, o meu pensamento é assim. A cada ano, a gente, como civilização, cresce exponencialmente. Se a gente for ver o tempo que a gente levou da Revolução Industrial, a era dos computadores, se a gente for ver o tempo que a gente levou para criar as bombas atômicas, o tempo que a gente levou para a era espacial e o quanto a gente avançou, veja, a gente teve a era espacial, a gente teve a corrida espacial. Chegou naquela época, era muito embalado, era muita atividade durante a corrida espacial. Deu uma esfriada, a gente ficou mais aqui acomodado na órbita da Terra. Os foguetes não eram lançados com tanta frequência, tipo, como é hoje. Graças à SpaceX, a gente vê o Falcon, veja só o Falcon, lançando 3, 4 vezes semanalmente. É muita coisa. Se a gente fosse dizer isso a alguém dos anos 2000, olha, vai ter uma empresa que ela vai lançar um foguete quase que diariamente, esse foguete vai retornar à Terra, ele vai ser preparado em um espaço de tempo muito curto e vai ser lançado novamente, e ninguém acreditaria. Então, a gente, como raça humana, né, a gente cresce exponencialmente. Talvez, quem sabe, daqui a 10 anos, 20, 30 anos, a gente já não tenha dominado a fusão, a gente não tenha dominado a inteligência artificial. Hoje a gente vê as animações feitas com inteligência artificial. Daqui a pouco a gente vai estar assistindo um filme feito inteiramente pela inteligência artificial, tanto dublar como assistir, enfim. Não algo feito pelo homem, mas por uma inteligência. A gente cresce, a gente tem uma capacidade, é isso que eu vejo. A gente somos muito, muito capazes, só que a gente ainda não sabe o quão capazes nós somos. A gente ainda tem uma dificuldade, porque a gente olha para as pirâmides do Egito, a gente duvida que a gente foi capaz de fazer aquilo. A gente olha para o programa Apollo, tem gente que acredita que a gente não foi capaz de ir à Lua. Olha, horas, né? Horas. Naquela época a gente já tinha bomba atômica, a gente já tinha carros, a gente Gabriel, tinha ainda tem energia. gente que acha que a Terra é plana.
Pois é, tem gente que ainda acha que eu tenho reforma. Enfim, é isso. O que eu acredito do Starship é que no atual momento ele tem as suas deficiências, mas é um projeto muito promissor mesmo. Se a gente vê os saltos que eles deram em cada voo, do voo 1 ao voo 2, do voo 2 ao voo 3, e o que eles estão preparando para o voo 4, e tudo isso em um rápido período de tempo, a gente vê o quão determinados eles estão. E tem outra coisa aí, nessa questão da determinação, que é o objetivo. Vejam, entendam todos, que as empresas, todas elas, tem seus objetivos, mas a gente não vê um objetivo declarado. A maioria, claro, é por dinheiro. Inclusive a SpaceX, né, também tem essa questão do dinheiro. Mas vejam, o Elon, por mais maluco que ele seja, ele prega um tipo de inspiração. Ele se torna alguém que começa a pregar, a fazer uma ideologia, entendam como quiser. Que ele começa a pregar que a raça humana precisa se expandir, que a gente não pode ficar preso à Terra, que a gente tem que colonizar outros planetas. E isso, de certa forma, cria uma motivação para as pessoas que estão trabalhando. Porque uma coisa é você trabalhar sem motivação. Olha, você vai trabalhar, você vai receber e pronto. Outra coisa é você estar trabalhando, receber e saber que o que você está fazendo vai mudar a vida de muita gente ou vai espalhar a civilização para fora da Terra, mesmo que não aconteça, mas você tem ali uma motivação. E eu acho que é isso que a gente nos. E é isso que nos move, a motivação. A gente, estando motivado, a gente chega a muitos lugares. Imagina em 1500, as pessoas motivadas atrás das especiarias, e de repente nessa jornada chega no Brasil, chega na América, ou muita gente motivada a subir ao Everest. Mesmo que não tenha conseguido, mas motivou outras pessoas. Olha, fulano chegou até lá. Se a gente fizer desse jeito, a gente chega até lá. Se a gente fizer de outro jeito, a gente chega até lá. O Starship pode até não ser o veículo que vai levar a humanidade a Marte, mas é o precursor do que irá levar. Porque tem muitas empresas, muitos países de olho. Como a gente vê a China. A China, ela está desenvolvendo o Long March 12, se eu não me engano. Ou é o 9? Eu me esqueci completamente. Eu acho que é o 9. O Long March 9, que é o veículo super pesado Só um deles, né? instante, Eles. só um instante, Zé À vontade, à Gabriel. vontade. Agradecer aqui o Disseu N. Lopes pelo superchat. Obrigado, amigo. Obrigado, Odisseu. E assim, a China, ela está aí com o Long March 9. Eles estavam criando de uma forma, não seria um veículo, vejam só, reutilizável, mas eles, de tanto olhar para o Starship, os chineses fizeram estudos, tem estudos publicados sobre o Starship, e o Long March 12, agora o primeiro estágio, tem a ideia, a concepção de ser recuperado, de ser reutilizado, eles vão recuperar e vão reutilizar, ou seja, tem muita gente na indústria, querendo ou não, de olho na SpaceX. E muitas empresas surgindo a partir da SpaceX. Muita gente que deixou a SpaceX e quiseram criar sua própria empresa, seguir seus próprios passos. Então, eu acho que é assim que eu finalizo essa minha apresentação. Se tiver perguntas, fiquem à vontade. Mas essa é a ideia que eu imagino. Show de bola, Zé Gabriel, Zezinho Space. Muito bom mesmo, Zezinho. Valeu, valeu. Você sabe que eu não sou nada fã. Você sabe que eu não sou nada fã desse projeto, né? Para mim é uma completa loucura, perda de tempo, perda de dinheiro, né? Para algo que jamais vai pousar em lugar nenhum, a não ser na Terra, se conseguir fazer esse troço retornar. Mas, Mas enfim. Mas, a dúvida enfim, é normal, né? Todos nós somos céticos. Até É, ver exato. acontecer, Esse já tá bom. projeto, ele já nasceu morto. E quando ele foi apresentado no Congresso, né, logo após eu fiz uma matéria, eu acho que foi em 2017 que ele apresentou, né, e eu fiz uma matéria na época e disse que ele tinha fumado crack ou cocaína, cheirado cocaína.
E se eu tivesse... Duda, cuidado com o YouTube, Duda, senão vão cortar a gente. Não pode falar. Mas enfim. O que ocorre é que esse projeto, ele realmente é uma temeridade. Ele já nasceu extremamente morto. Mas, enfim, está aí, né? Isso não faz da SpaceX uma empresa maravilhosa, né? Ela é tremenda de uma empresa, né? Ela trouxe várias, né? Desenvolveu várias tecnologias, né? Abriu um leque de oportunidades, mas está apostando num projeto que, para mim, vai atrasar, em, pelo menos, o desenvolvimento humano em 30 anos. Mas, enfim. Gabriel. Eu gostaria também de pedir perdão pelo tempo consumido, né? Eu só vi agora. Não, faz parte. Gabriel, fique tranquilo. No nosso cronograma, esse horário posterior, como eu sabia que o Duda ia reagir a Starship, que ia haver debate e tal, com a possibilidade até do Elon entrar na live para defender, entendeu? Eu deixei já um tempo para debate. Eu já sabia que ia rolar treta. Então, já deixei um espaço reservado para debate, para conversar com a galera. Tá certo? Antes de a gente começar, o Gabriel, tem uma pergunta aqui que eu prometi fazer, está lá atrás, para você, porque eu acho que ele já foi embora. Né? Eu acho que ele já não está mais aqui. Deixa eu ver. Pode procurar a pergunta. É porque eu não me lembro qual foi a pergunta que ele fez. Vá falando, Rui. Não, é isso, Gabriel. Assim, o Duda tem as razões dele, certo? Os questionamentos dele. E você trouxe isso aqui, que eu acho que é a visão mais... Assim, a gente não pode ser fanboy total, né? Mas também não pode ser também radical achar que... eu não concordo com o Duda que é perda de tempo. Não acho, certo? Eu acho que as contribuições que a Starship vem trazendo, Super Heavy, para a astronáutica, para as atividades, elas são, assim, gigantescas, né? Primeiro, pela primeira vez, uma empresa constrói um veículo... Um projeto que, lógico, tem subsídios, tem objetivo a ser vendida para governo, etc., mas não somente para isso. Ela tem uma agenda, como você falou. Se o Elon Musk, a Starship, funcionar, né, a versão para a Terra funcionar, ele vai ter um veículo que vai praticamente diminuir em menos da metade do tempo, ele repõe a instalação, a reposição da constelação dele de satélites, né? Considerando que essa constelação está aumentando de tamanho, inclusive a possibilidade de ser utilizada para sistema de posicionamento e navegação em órbita baixa, né? Então, assim, eu penso que tem diversas contribuições. Agora, a maluquice dele ter falado que há 2 anos atrás a gente já chegaria a Marte é irresponsável. Mas dentro do cenário, né, de um empreendedor, de um cara polêmico, falastrão, está dentro do perfil dele. Aí cabe cabe a gente ter o pé no chão e tem aquela história, né? O golpe está aí, cai em quem quer. Essa história, essa conversa fiada está aí, cai quem quer. Eu nunca acreditei que... Diga. O meu pensamento, assim, é o seguinte, que a gente deve dar tempo ao tempo. Tudo está no início, né? Claro, a história do projeto, ela é longa, como eu disse ali, remota à criação da SpaceX, aí vem 2011, toda aquela história que eu já contei. Mas agora, assim, numa linha do tempo, quando começaram a desenvolver efetivamente em 2019, a história do projeto ainda é curta, porque 2019 a 2024 são 5 anos e já aconteceu tudo isso. Vamos dar tempo ao tempo, ver daqui a 5,
10 anos. Claro, nem tudo o Starship vai conseguir fazer, pode fazer, a gente não sabe ao certo, mas a gente sabe que, apesar de tudo que se mostra dele do lado positivo, ele tem a deficiência que eu falei, a principal, duas principais, que é a questão da plataforma ser danificada, tem que ter essa questão da reforma. E tem, e isso impacta na cadência dele, e tem a outra primordial, que o Starship não consegue ir para outros lugares sem ser reabastecido. Ou seja, não é um foguete que ele vai levar algo para outro lugar, ele está ali, mas ele precisa constantemente estar sendo reabastecido, e outras naves reabastecendo um depósito de combustível. Tem toda essa questão, porque o combustível dele é criogênico, tem uma questão de evaporação, ele perde, enfim. E tem a Mas questão eu que penso. vocês lembram do projeto original, que o Duda ainda se atém ao projeto original chamando nave do Flash Gordon, que ele tinha aquelas asas que serviam como trem de pouso. Você lembra disso? Daquele primeiro desenho, Lembro. que ele tinha três aletas ou asas na parte posterior, próxima da saia de motores. Que essas três asas serviriam para ele pousar. E o Duda ficava brincando, parece a nave do Flash Gordon e tal. O que é que E agora acontece? aparece um tanque de água estilizado. É, Isso. deu tempo. Mas assim, Duda e Zé, o que acontece? Como é que uma nave iria decolar? Pousar eu até não digo. Mas como é que ele iria pousar ou decolar? O booster, por exemplo, de qualquer lugar, sendo que se ele está numa plataforma a 20 metros do chão, 30 metros do chão, quando ele liga o motor, ele destrói a plataforma e volta estilhaço. Entendeu? Não tem como ter aquele formato ali, eu penso que não. Aí o que foi que ele fez? Ele viu que não dava para pousar, ele criou uma estrutura. Agora, aonde a nave. Tinha aquele projeto de mandar as pessoas usarem a nave para fazer voos intercontinentais em meia hora. Né? E ainda tem esse projeto. Tem esse Ainda tem, projeto. ele tá Mas você vai arquivado, ter que. ele foi arquivado, mas ele ainda existe, né? Ele está arquivado, mas eles ainda têm Pois plano de é. alguns anos fazer isso. É absurdo pensar É nisso, é absurdo. Ele absurdo. queria pousar em plataformas de petróleo modificadas no mar. Certo? Exatamente. Eu não As sei se uma plataformas plataforma de oficiais. petróleo iria aguentar um monstro desse. Exatamente, Jair. Foi justamente por isso que eles arquivaram também, né, venderam as plataformas, porque quando eles compraram as primeiras plataformas offshore, batizaram de Demo e Phobos, em homenagem às luas de Marte, quando eles compraram essas duas plataformas, foi na época da pandemia do Covid, teve uma queda com a questão petroleira, teve uma queda nessa questão de venda de petróleo, e eles compraram essas plataformas que custariam, né, cada uma por volta de 400 milhões, 200 milhões, ou não sei quantos milhões, compraram a preço de banana. Se eu não me engano, por volta de 1,5 milhão cada uma. Ou seja, 3 milhões, vejam a plataforma. Vejam o tamanho da plataforma, compraram a preço de banana, isso aí saiu de graça para o bolso deles. Isso eles compraram porque eles não tinham certeza ainda se a FAA ia dar o ok para eles operar em Boca Chica, no sul do Texas. E eles ficaram receosos. Ou seja, eles fizeram aquilo, fizeram os desenhos, mas eles não tinham efetivamente uma noção de como seria isso, uma escala. E hoje eles perceberam que era inconcebível, tanto que venderam a plataforma sem antes remover tudo delas. Eles usaram os motores dela. Vejam que interessante. Tudo, nem tudo se cria, tudo se reutiliza. Eles pegaram os motores da plataforma, alguns dos motores, e usam esse motor, né, enorme, para puxar os cabos que puxam os braços da torre. Tem os braços da torre, aqueles braços de captura que coloca o Super Heavy na mesa de lançamento e coloca o Starship em cima do Super Heavy. Eles, com aqueles motor, eles estão usando para controlar os cabos,
para controlar os cabos. Enfim, aí venderam a plataforma porque viram que não ia dar certo. Eles têm outro projeto também. Eles têm aí outro projeto para as plataformas, mas está mais distante. Enfim, é aquela questão, tudo é conhecimento. Né? Eles testam, eles veem que dá certo, que não dá certo. Esse é o método deles, é um método interativo. Tem gente que não concorda, porque, como a gente viu, teve muitos erros, mas, em compensação, a gente viu um salto exponencial na forma de fazer o Starship. A gente viu nesses três voos, o quanto eles avançaram. E tem aqueles que fazem um método mais conservador, que é a NASA e outras empresas, que eles testam tudinho, demora todo aquele tempo para lançar, mas quando lança, sai perfeito, sem problemas. É porque o Elon Musk, ele se baseia no conceito de prototipação rápida e de gerência ágil, né, de projetos. Então, ele é melhoria contínua e evolutiva. Então, vai testando, prototipa, erra, conserta, vai, né? E não está errado, não, esse processo dele. O que está errado é o gigantismo da coisa, entendeu? É, ele tentou botar a mão e o braço, o corpo e tudo num tiro só, lembrando até o nosso Collor de Mello, né? Não é por aí. Perdeu, ele, eu acho. Mas, que está perdendo. Tem uma pergunta aí para o Gabriel. Isso, tem essa pergunta aí. As perguntas, se eu puder responder, eu fico agradecido. Porque eu não sei, eu acho que é de mim. Eu não consigo ver uma pergunta se eu não possa responder. Só se eu não souber. Não se preocupe, não. Está aí a pergunta para você, está aí embaixo. A pergunta que não quer calar, Gabriel, estuda, pretende se formar, em que área, por que é um entusiasta? Pronto, pergunta pessoal para o Gabriel. Uma pergunta pessoal. É, eu estudo, mas eu ainda não tenho uma ideia de que faculdade eu quero fazer. A minha cabeça é um universo, eu não digo que cada cabeça é um mundo, a minha é um universo, são tantos pensamentos. Eu penso numa hora em jornalismo, outra hora história, geografia, enfim, outra hora, é tantas das coisas, mas até o momento eu ainda não faço uma faculdade, mas eu estudo. E sou entusiasta, eu sempre digo que eu não me considero um divulgador. Eu acho que para você ser um divulgador, você tem que ter muita responsabilidade, sabe? Não misturar coisa com coisa. Vocês veem que no meu Twitter, uma hora eu estou falando do Starship, outra hora eu estou falando de outro assunto que não tem nada a ver. Mas, assim, por isso que eu me considero entusiasta. Eu gosto de saber das coisas, mas eu não me dedico assim como um divulgador, alguém que faz isso mesmo de um trabalho sério. E eu fico assim, eu já digo, né, de antemão, que eu sou muito grato por ter dois comunicadores como os senhores, professor Rui, professor Duda. Vocês são inspiração para muitos e é assim, vocês conseguiram alavancar ainda mais esse conhecimento do Programa Espacial Brasileiro. Eu fiquei triste por esse ocorrido que teve recentemente, desse caso de censura da Agência Espacial Brasileira, mas é assim mesmo, né? Quando é aquele ditado, quando o trabalho está sendo bem feito, o pessoal taca a pedra, né? É normal, quando está sendo bem feito. Verdade. Mas continuem o bom trabalho de vocês, que são inspiração. E a todos aí nos comentários, eu vi aí a Bruna, vai estar aqui mais tarde, ela é incrível. O T-Comandante Schiff também, né? É um amigo. Ele também divulga, ele pode não se considerar um divulgador, eu não sei o que ele pensa, mas ele também divulga muito. O Jailson está aí, o Jailson foi um dos que começou comigo, né? Eu conheci o Jailson num grupo de ciência, falei com ele na época da foto do buraco negro, a primeira foto, daquele horizonte de eventos, e aí a gente começou, é um menino incrível. A Aline também, ela não é uma divulgadora, ela diz isso, mas só o fato dela estar divulgando, compartilhando, também é algo que merece destaque. Enfim, a todos vocês. Ela está dizendo aqui, Aline, que você é divulgador, sim, que é para você parar com isso. José Gabriel, você também se sente sozinho entre seus parentes e amigos de longa data? Isso aí é muito pessoal, mas... Não, assim, na realidade, essa pergunta aqui, que é do Disseu N. Lopes, né?
José Gabriel, você também se sente sozinho entre seus parentes e amigos de longa data? É algo que eu passei. E finalmente... Eu não vou dizer que não, me sinto, sabe? Eu sou uma pessoa, sabe, que tem um... Como eu disse, a minha cabeça não é um planeta, é um universo. Eu tenho muitos pensamentos. Uma hora eu me sinto acolhido, outra hora eu não... Eu sinto que eu estou sozinho aqui. Mas eu acredito que a pergunta também dele seja um pouco assim. Se bem que hoje ser nerd, entre aspas, está na moda. Na minha época, nerd isso. Tomava cascudo, né, Duda? Tomava cascudo. Então, pra assim... Para não dizer outra coisa, né? Outras coisas. E aí, o que acontece? O Gabriel, que eu acho que o Odisseu está perguntando, é se você não se sente sozinho, quer dizer, você tem essa paixão e as pessoas em volta de você não enxergam, não conhecem, não, você não tem um diálogo, né? É isso. É isso. Muito. Eu me identifiquei também com essa pergunta. Eu vou dizer que na escola, eu era aquele menino, e isso não é mentira, eu era aquele menino que os professores propunham alguma coisa e eu me dedicava a fazer, eu queria fazer aquilo. Infelizmente, os outros não gostavam. Aí, xingava, batia, enfim, porque não gostava daquilo. Eu lembro que teve uma apresentação na escola de astronomia do sexto ano. Eu ajudei, eu acho que aquilo ali foi marcante, eu ajudei, pude participar de astronomia, ensinei, enfim, gostei muito. E aqui em casa, né, de vez em outra, é o lunático, né? Dizem que eu estou no mundo da lua. Pois é, exatamente. Eu estou no mundo da lua. É o que eu passo tem também na minha família. Eu passo. Agora que apareceu um sobrinho que casou com minha, um paulista que casou com minha sobrinha, né? Que gosta do setor, né? O Guilherme. É membro, o Guilherme. Ele, inclusive, é membro daqui. O Rui, eu travei de novo. Coisa, né? Eita, travou mesmo. Vou sair. É aquela coisa, a gente... Veja, a gente não se interessa por isso, mas a gente faz uso disso. A gente usa o celular, a gente usa o GPS... a gente vê as estrelas, a gente acha lindo, a gente vê a lua, a gente acha lindo, a gente coloca a roupa no varal e o sol, com o seu calor, né, enxuga aquelas roupas, enfim, e você vê que as pessoas fazem uso daquilo, mas não se interessam em saber como aquilo funciona, aquilo é. A minha paixão é essa, é a curiosidade, saber como funciona, como é, enfim, é isso que eu gosto. Pronto, voltei. O professor Dalson aí está contribuindo também, e aí trouxe essa questão, né? Porque a gente tem esse fenômeno mesmo, né? Hoje as pessoas, né? Eu evito a pessoa, porque você é influenciador digital, Deus me livre. Eu, no máximo, divulgador científico. Porque, assim... hoje em dia, você vê muita coisa na internet e com todo respeito a qualquer um, seus gostos e vontade, cada um tem a sua. Mas, assim, você tem essas coisas do fenômeno, de aparecer, de ocupar e tal. As pessoas querem ver mais uma dancinha, querem ver mais uma pegadinha, querem ver mais outras coisas do que alguma coisa de conteúdo, por exemplo... Várias pessoas falaram, você tem que fazer lives mais curtas, você tem que fazer o programa menor, tem que fazer... Eu disse, eu vou fazer o vídeo com o tempo que eu acredito que a gente possa debater, discutir, certo? Tratar as coisas com... Lógico, às vezes com brincadeiras aqui, como a gente faz e tal, descontraído. Eu brinco muito com o Duda, perturbo bastante o Duda, no bom sentido, mas assim, hoje as pessoas querem as coisas, o consumo... imediato, superficial da informação, e tanto que eu falei com o Duda, não vamos abandonar o blog, a versão escrita, porque lá a gente pode aprofundar a informação, que talvez no vídeo não dê para aprofundar, certo? Então, quem quiser ler algo com mais profundidade, em alguns artigos, algumas matérias que a gente escreve, vai estar lá escrito, e quem quiser vai lá e consuma. Né, aquilo ali, e troca uma ideia com a gente sobre isso. Então, esse é o nosso...
Licença, né? Desculpa atrapalhar. Eu queria mandar uma saudação ao professor Dalson. Eu assisti a live dele, a participação dele. Gostei muito. E teve uma frase que ele falou que eu até anotei aqui no comentário. Que ele disse, né? Explodir foguetes faz parte da operação. Eu até coloquei entre aspas, né? E coloquei o nome dele, professor Dalson, porque é justamente isso. Tem gente falando, né, do Starship. Tem gente que não entende o que é falha. A falha é algo muito subjetivo. Você pode falhar, mas você pode, naquela falha, ter obtido os acertos. Como eu comentei, o primeiro lançamento, o objetivo era deixar a plataforma. Aquilo ali foi um acerto. Mas eles perderam o controle do veículo e tiveram outras séries de problemas. Então, ao meu ver, né, quando a gente fala assim, ah, um lançamento falhou, mas falhou em que sentido? Às vezes você lança o foguete está tudo bem com ele, o primeiro estágio, mas o segundo estágio não consegue colocar a carga em uma órbita determinada. Aquilo ali foi uma falha completa, não foi, enfim. Tudo depende do objetivo. O doutor Valdemar, que participou do projeto do VLS, ele falando outro dia com a gente numa live, ele fala isso, ele disse: Rui, o VLS, ele não voou, mas ele não foi um fracasso. Quanta informação, quanto conhecimento, quanta tecnologia o Brasil absorveu a partir dele que permitiu realizar outras coisas. Além disso, ele voou. Ele saiu da plataforma. Aí ele falou, ele disse: Rui, quanto custa uma informação que, se você não fizer um veículo voar, como é que você vai ter telemetria para saber como se comporta o veículo em cada fase do voo? Como é o comportamento de um motor, de um atuador? Se ninguém dá essa informação, quem tem não dá, não empresta. Então, assim, ele fala isso, que só o VLS ter voado as duas vezes que voou, e os dados que foram obtidos da telemetria, de tudo, ainda que tenha falhado o objetivo final, aquilo ali é de um enriquecimento enorme. A Rui está querendo se contentar com pouco? Não, eu gostaria que o VLS tivesse alcançado os seus objetivos de colocar um satélite brasileiro em órbita. Lógico, todo mundo quer. Mas a gente também, como você colocou, não é porque ele não atingiu o objetivo final que ele tenha sido de todo um fracasso. Não. Ele fracassou nesse sentido, mas em outras coisas ele teve resultados e produtos, né? Coisas que foram resultaram desse desenvolvimento e que você não encontra por aí, você não compra, ninguém empresta. Eu Beleza, mano. gostaria, né, Oi, diga, de galera. agradecer ao Salles, né, eu ter comandante-chefe. Ele ganhou o presente, mas decidiu me presentear. Eu convidei ele, convidei vários aí, os meus amigos no comentário, Estamos vendo aqui. tanto para poder me prestigiar quanto prestigiar o aniversário do Brasília Space. Fico muito feliz que a galera esteja aí acompanhando com a gente essa live. A gente também, Gabriel. A gente também. Porque, assim, é como, não sei se foi o próprio Disseu colocou aqui, disse: Poxa, eu gosto de vários canais, mas não conheci o Brasília Space. Agora vou conhecer no. E vou continuar acompanhando vocês. Muito obrigado, Disseu, por isso. Espero que você goste. Se você veio aqui pelo convite do Gabriel, certo? Você é muito bem-vindo, sempre são bem-vindos. Mas você é bem-vindo em especial porque o Gabriel é um menino diferenciado, um jovem, assim, uma pessoa fantástica, com essa característica de ser curioso, de ser investigador, de correr atrás da informação, de querer passar a informação com a melhor qualidade possível e com essa gentileza, essa humildade que ele tem aí, ele vai longe, com certeza. Em qualquer área que você fizer, viu, Gabriel? Seja no jornalismo, na história, o que você que se dedicar, você Obrigado, vai obrigado. sempre ter destaque que você é uma pessoa fantástica. Bem, Obrigado. Duda, estamos chegando aqui no horário aqui, deixa eu só conferir. Estamos aqui, são 10 e. Rui, eu recebi aqui um recado, Rui. 10h40.
Estamos chegando no final do nosso painel de discussão. Diga aí, Duda, qual o recado? Eu recebi aqui um recado do professor Canali, coordenador da OBA, né? Ele mandou aqui um recado e ele disse que pediu desculpa porque não pôde, né, comparecer, porque ele pegou a mensagem agora, né? Mas ele disse que está à disposição para aparecer, se ele quiser que ele fale alguma coisa e tal. Pronto, Duda, nós temos aquele horário ali, nós temos um horário agora no final da manhã, que é agora de meio-dia a meio-dia e 50, ações do BS, né, meio-dia a meio-dia e 50, e nós temos o horário também no final da tarde, que é o segundo horário aqui, ó, de 18 a 18 e 50. Diga ele para escolher um horário, ou se quiser vir nos dois, ele está convidado. Espera aí, só... Deixa eu anotar, Rui. Porque cabeça de velho é um negócio sério, né? Tem caneta aqui. Diga aí, Rui. Nós temos o horário que é reservado para o BS, para a gente passar notícias, conversar com o pessoal, verificar a questão de sorteio. Nós temos agora de 12 a 12h50. 12 a 12h50. E nós temos das 18 às 18h50. De 12 a 12h50, de 18 a 18h50. Certo. Eu vou falar com ele aqui agora. Beleza. O Dirceu está falando aqui que só reclama que a live deveria ser à noite. É, Dirceu, é porque a gente resolveu fazer, são 15 anos do Brazilian Space, serão 15 horas de live, certo? Está sem áudio, Duda. Está sem áudio, Duda. Duda, tá me ouvindo, Gabriel? Tô lhe ouvindo, sim. É que Duda tá sem áudio. O professor Duda tá sem áudio. Tá sem áudio o microfone dele. Duda, tá sem áudio. Você tá sem áudio, Duda? Eu acho que ele também não tá ouvindo. Não tá ouvindo, né? Não, é que eu tava mandando a mensagem pro professor. Ah, tá bom, eu tô aqui achando que você tá falando com a gente. Não. Então tá bom. Beleza, galera. Deixa eu ver aqui se tem mais alguma informação aqui. Então, viu, só terminando para responder o Dirceu, são 15 horas de live, Dirceu, em homenagem aos 15 anos. Então, é maratona. Então, a gente começou 7 da manhã e vai até 22 horas, tá? Aí, se você entrar na página da gente, deixa eu até compartilhar aqui, ó. De repente, a pessoa não ouviu, né? Ali. Aline diz que tem 27 perguntas para fazer para mim. Pronto, pode fazer. Compartilhar, enquanto eu vou compartilhando aqui. Estão vendo aí? Estou vendo. Estão vendo aí, né? Só um instante que resolveu aparecer uma janelinha aqui na frente da minha... Da minha tela. Pronto. Cadê aqui? Pronto. Então aqui, ó, Dirceu. A programação é essa aqui, ó. Gabriel terminou agora, a gente teve aqui agora o painel de discussão sobre a pergunta, a discussão, vai até agora 11 horas, estamos chegando, né? Faltam 15 minutos. Temos 15 minutinhos. Depois é o professor Francisco, que vem falar sobre detritos espaciais, e aí vai. Por isso é que a live começou 7 da manhã,
São 15 horas, Dirceu. São 15 horas. 15 a Aline já mandou de vida, mensagem é 15 aí. Horas. É, o Rodrigo Balt passou aqui. Eu passei só para deixar o like. Mais tarde eu volto. Volte, Rodrigo. É, a Aline já falou aqui, viu, Duda, que a gente tem que levantar, se alongar, hidratar, né, beber água e tal, porque é maratona. Então, até as dicas aí, a Aline está passando aí para a gente. Eu me sinto tão mais tranquilo, porque eu estava tão nervoso, eu comentei com a Aline que eu estava tão nervoso ontem, eu acordei de 5 da manhã, só de ansiedade, pensando como seria, se eu ia falar demais, se eu, enfim, mas agora é algo tão leve, sabe, tão leve. Foi Gabriel, fica tranquilo, aqui você está em casa, aqui você está entre amigos, não tem isso não, obrigado. Viu? E como esse tema aí... e como esse tema da Starship é polêmico, eu sei da opinião do Duda, né, e tal, eu já deixei esse horáriozinho assim, de debate, discussão, justamente que eu sei que o Duda ia interromper, eu ia interromper durante sua apresentação, que ia ter comentário, que o Duda ia malhar o Elon Musk e a Starship. Então já foi pra, não, por isso mesmo. Mas falando, voltando a falar um pouco sobre Starship e sério, tem mais comentários? Temos, eu vi um aqui, eu perdi os comentários. O Gabriel, aí, que é o Cross Space, Gabriel, chamado Cross Space, é meu amigo também, veio comparecer. Ah, massa. O Lucas Fabrino, o Espaço da Astronomia está aqui, é o Lucas Fabrino, é um jovem também como eu, faz um grande trabalho. Excelente. De divulgação. Bem, veio comparecer. Rui, você vai fazer, então, sorteio? Vamos fazer um sorteiozinho, né? É. Aproveitar que o Gabriel está aí, é ele que vai sortear. Isso. O teve aí que foi o nome do rapaz que estava aqui agora? O Commander, The Commander Chief, o Gabriel já respondeu a sua pergunta, tá? Só um instantinho aqui que eu estou pegando aqui os nomes para o sorteio. É só você voltar um pouquinho a live depois, né? Para ver o que foi que ele falou. Ah, pessoal, lembrando, viu, Gabriel? Depois que terminar a live, o Duda vai fazer os cortes. Então, a gente vai fazer um corte da sua apresentação, vai ser um vídeo separado. Tá? Obrigado. Aí, você quiser guardar como referência, vai ter só sua parte aí, o dia que você quiser, para indicar para o pessoal. Gabriel, me diga um número aí de 1 a 23. 1 a 23, direi 20. 20... que foi o primeiro dia, né, o primeiro lançamento do Starship, 20 de abril de 2023, dia 20. Pronto. E para essa, esse sorteio, nós vamos dar uma camisa preta. Olha. Do Brazilian Space, ó. E quem é o Felizardo, Rui? Rapaz, Duda. Ó. Linda, né? Bem. Eu quero uma camisa do Bahia e do Vitória, de vocês dois. Não dá certo. Ou do Bahia ou do Vitória. Recomendo. Se você botar junta, vai estourar a Terceira Guerra Mundial. Não dá certo, não. Duda, que rufem os tambores. Me derrubou. É. O tambor derrubou Duda. Duda, o Felizardo dessa linda camisa exclusiva dos 15 anos do Brazilian Space. Chama-se
Edivaldo Coqueiro. Eu não acredito. Edivaldo Coqueiro. O grande maranhense, nosso... Ah, rapaz. Edivaldo Coqueiro. O que é que eu estou fazendo aqui? Eu estou pegando a ordem que as pessoas estão entrando no chat e vou numerando. Quando a pessoa já é sorteada, eu tiro ela da lista e renumero. Certo? Então, Edivaldo, parabéns, Edivaldo. Edivaldo Coqueiro ganhou a camisa do Brasil. Está bonitona, viu? Teve um comentário aqui, ó. Teve um comentário muito aqui interessante do Derek França. Ele pergunta, ele me parabeniza, obrigado, e ele pergunta qual é a minha percepção para os próximos passos da SpaceX. Os próximos passos da SpaceX é algo complexo de dizer, mas eu acredito que ela vai continuar ainda mais revolucionando o acesso ao espaço e testando novas tecnologias, como no caso da missão Polaris Dawn, né, que eles vão lançar agora nos próximos meses, pretende ir mais longe, né, do que... Rui, eu vou sair para entrar de novo. Viu? Pretende fazer um teste, né, a primeira caminhada espacial privada, né, ou seja, pessoas privadas fazendo pessoas assim, que não tem nenhum vínculo governamental fazendo uma caminhada espacial, testar experimentos que têm a ver com a saúde humana no espaço. Eu vejo, no momento, eu vejo a SpaceX como uma empresa, no atual momento, de serviços de lançamento, mas daqui a alguns anos eu vejo ela, além disso, como uma empresa de pesquisa. Eu não diria uma agência espacial como a NASA, ela nunca vai ser. A NASA está em outro patamar, mas eu acredito que ela, a SpaceX, vai fazer muita pesquisa interna, muita pesquisa privada, desenvolver novas tecnologias e fazer uso disso para melhorar o acesso ao espaço, nosso acesso ao espaço. Porque, afinal de contas, é isso, é com isso que ela trabalha, né? Foguetes, com espaçonaves, com lançamento de constelações de satélites. Não tem outro ramo. Perfeito. Gabriel, me permita, assim, a gente está aqui no debate, né? Eu faço... Tá. E não é... O Duda se chateia, às vezes, diz, quer dizendo que eu sou mosqueiro. Só um instante. O professor Canali confirmou as 18. Pronto. Beleza. Ótimo. Então, assim, o projeto da Starship, ele é tão disruptivo que ele é tão flexível que ele permite várias coisas. Por exemplo, quando a Starship Lunar ganhou o HLS, ela colocou em xeque a Gateway. Se você tem uma nave espacial que servirá para levar o homem da órbita da Lua para o solo lunar e vice-versa, que é maior do que a estação orbital, para que você vai precisar de uma estação orbital? Talvez fosse melhor deixar o quê? Duas Starship lunares acopladas uma na outra. Porque ela já tem painel solar, ela já tem todo o sistema de suporte à vida no projeto. E seria uma redundância você ter duas, porque você desce com uma, se tiver problema, tem a outra para resgatar. E ela é extremamente espaçosa, vai ser mais... A Gateway é apertadinha. A Gateway está no nível assim de Tiangong 1, de pequena. Eu lembro de um comentário de... Eu lembro... Licença, desculpa atrapalhar. Pois não, fica à vontade. Eu lembro de um comentário de uma pessoa que teve acesso ao compartimento de carga, a entrar no Starship, né, no modelo de tripulação, na cabine de tripulação, e ele comentou que era do tamanho de um palco que ele estava apresentando, era maior que aquele palco que ele estava apresentando, e que tinha vários andares, ou seja, era aquele palco, mas não era só aquilo, tinha vários andares, tinha o primeiro, o segundo, o terceiro andar, e tinha uma espécie de garagem, que ele disse, outro compartimento, que era maior ainda.
Porque, veja, o Starship tem 50 metros, é 9 metros de diâmetro, claro, tem a parte dos tanques, mas só o diâmetro dele, a circunferência é de 9 metros. Você pode fazer muitas coisas, você pode construir, ter muitas ideias, concepções. O que eu particularmente fiquei chateado, entre aspas, assim, um pouco chateado, é que a NASA, ela ainda não viu esse potencial, porque para as missões Artemis, ela limitou a quantidade. Pronto, o Starship, digamos, o Starship Lunar, quando estiver pronto, digamos, pode ter 12, 16 assentos, mas só vai ser ocupado 3, 4 assentos, porque ela não pode colocar mais assentos, mais pessoas, enfim. Tem toda essa questão que eu particularmente fiquei chateado, porque tudo bem, o Starship ainda está no início, a gente sabe que pode acontecer muitas coisas, muita gente ainda não coloca fé, mas e se der certo, e se realmente funcionar, será que a gente, eu falo as empresas, as agências espaciais vão estar prontas para fazer bom uso, o uso do Starship? Quantos telescópios estão aí parados ainda, concepções, porque até então não tinha um veículo, a ideia de um veículo que poderia lançar um telescópio desse tamanho. E a gente sabe que o foguete impacta em uma missão, que a gente vê o telescópio James Webb. Ele teve que ir dobradinho, feito um origami, no Ariane 5 para poder caber, porque não tinha nenhum foguete que pudesse lançá-lo, que pudesse levá-lo. Tiveram que todo o projeto ser modificado, ele ir lá todo dobradinho para que ele pudesse ser lançado ao espaço. Perfeito, Gabriel. E eu digo assim, considerando essa questão da Starship Lunar, o que eu penso que a Polaris Dawn, ela pode ser a precursora de a Starship lançar, a SpaceX usar a Starship como laboratório espacial ou hotel espacial privado, tá, na órbita da Terra. Pelo tamanho, certo? E isso ela entra, a SpaceX entra no outro mercado de turismo espacial e de acesso a laboratórios espaciais, justamente no momento em que a ISS está indo para seu período de vida final, que já deveria não estar mais funcionando, e que os chineses vão ficar com a Tiangong aí um sem praticamente concorrentes, né? E os russos, né, que pretendem, por volta de 2026, lançar sua estação orbital, se tudo der certo. Perfeito. Duda, a Aline diz que quer que sorteie o seu boné. Mas esse boné, Ela diz que quer que sorteie o boné do Duda. se eu fizer isso, o coronel Quasimodo, ele me mata. Foi um presente dele. Isso. Ô Duda, avisa o Cassinho aí que ele já ganhou a camisa. Eu sei, já botei aqui. Cassinho, você já ganhou uma hoje mais Ele ganhou cedo. essa daqui, ó, Cassinho. É. Você morenão, negão, vai ficar bonito de branco, viu? É. Beleza? Quem mais aqui? Fernando Salazar, deixa eu anotar ele aqui também. A Aline está com inveja do pessoal que ganhou. Tem mais sorteio ainda, Aline. Calma, Aline, Plantão. tem mais sorteio. Tem mais sorteio ainda. Duda, eu estou tentando entrar em contato aí com o professor Francisco, que vai entrar agora. Sim. Só um instante. Tá. Tá vendo aí as mensagens? Agora foi você, Rui, que caiu. Que caiu, que saiu. Foi. Será que as forças ocultas estão nos atrapalhando?
Não, Duda, eu estou entrando em contato com o doutor Francisco. Ah, tá. Mas vá comentando aí, Duda, vendo os comentários do pessoal. Não, mas é isso. Eu não tenho o que falar da Starship, não. A Starship, para mim, é uma barca furada. É, ela pode até servir, como o professor Rui disse aí, como o corpo de uma estação espacial, você está entendendo? Mas são tantas dificuldades para que ela venha se tornar uma espaçonave interplanetária, que era melhor, sabe, partir com um projeto mais simples, né, e mais viável. Talvez até ele já tivesse na Lua, inclusive. Por exemplo, se ele tivesse aproveitado a base a espaçonave dele, a Dragon Creel, como base, né, ele poderia estar até na frente da NASA. Né? Só ia precisar de um lander para pousar. Né? Quem sabe até essa viagem aí japonesa, né, que ele vendeu para os japoneses, já tivesse sido feita, entendeu? Se eu não me engano... E a viagem para Marte é um absurdo, esse projeto é um absurdo, essa nave não tem condição nenhuma de chegar em Marte, principalmente com 100 pessoas, isso é um absurdo. Não, uma coisa é uma coisa, mas outra coisa. A maluquice do Elon Musk dizer que vai botar 100 pessoas, a gente já discutiu, viu, Gabriel? Você deve ter visto um vídeo que a gente fez com o Júnior Miranda. A gente discutiu isso no especial de Ano Novo, né, da retrospectiva. E o Duda fez um corte. Tem um vídeo aqui no Brasil in Space que o Júnior Miranda e eu e o Duda, a gente discute sobre essa questão de espaço interno. Não tem como mandar 100 pessoas para Marte numa nave dessa, não tem. Isso é uma questão básica, né? Você começar a... Isso aí é muito básico. Você começa a pensar a quantidade de água consumida, o tempo que leva lá, quantos litros de água cada ser humano consome. O sistema de suporte de vida. O sistema de suporte de vida. Então, assim, já é muito complicado, né, para 7 pessoas, imagina para 100, gente. Isso agora, dizer que essa nave, por exemplo, essa nave, provavelmente a SpaceX vai fazer o quê? Ela vai mandar Starships vazias, só com carga e robôs para lá, para Marte, para justamente levar suprimentos e deixar estocado lá. Então, os primeiros voos serão voos que vão levar suprimentos, que vão ficar estocados lá, para quando for a missão tripulada, não com 100, com 10 pessoas numa nave, talvez, certo? Aí sim você ter a infraestrutura para manter, porque tem que ir suprimento para manter essas pessoas por 2 anos. Exato. Se não der certo, numa janela de 2 anos, você trazer de volta. Certo? E o professor Duda falou sobre as dificuldades, eu lembrei de uma que é primordial, e eu acho que todos também hão de concordar, que essa questão da Starship tripulada, né, no atual momento. Veja que eles não têm um sistema de injeção, um sistema de escape. Eles não têm isso. E eles irão pousar em um método muito diferente, porque a gente sabe que um método convencional, a espaçonave reentra, abre seus paraquedas, ou cai no mar, como é o caso do Dragon, ou cai em terra, como é o Soyuz, ou como... a espaçonave chinesa, ou até a da Boeing, né, que pretende aterrissar, né? Enfim, não como é a Dragon, que faz a amerrissagem no mar. Mas assim, o Starship quer ser capturado, fazer um giro, aquele giro de barriga, e ser capturado pelos braços da torre de lançamento. Imagina como é a reação da NASA, o que a NASA hoje e outras agências pensam disso. Entendeu? Ainda está algo muito distante nessa questão dos voos tripulados. O Elon e a Gemini, né, que é a presidente da SpaceX, a presidente de operações, ela disse, eles disseram, né, que o Starship só vai voar com pessoas a bordo depois de 100 lançamentos bem-sucedidos, ou seja, eles vão lançar 100 vezes e todas têm que ser bem-sucedidas antes que eles coloquem alguém a bordo. A ideia deles, né, é que com isso eles tentem demonstrar à NASA
e a outros órgãos que o sistema de escape não é necessário. Porque, assim, a gente, às vezes é absurdo falar isso, o sistema de escape não ser necessário. Mas veja na história dos voos espaciais tripulados, a quantidade de vezes que foguetes tripulados foram lançados e a quantidade de vezes que efetivamente o sistema de escape foi usado. E quantas vezes esse sistema foi usado para salvar vidas, ou quantas vezes ele foi ativado por um erro. A última vez, se eu não me engano, que o sistema de escape foi usado foi naquele voo do New Shepard, da Blue Origin, era um voo de carga. Teve um problema com o foguete, com o motor do foguete, e houve ali essa separação da cápsula New Shepard, do foguete. Perfeito, perfeito, Gabriel. Boa análise. Com certeza, realmente isso é uma preocupação grande. É, meu receio é o seguinte, não existe hoje, aí o doutor Francisco, eu já vou até puxar a deixa, que não é o assunto dele, mas doutor, acho que o áudio do senhor está bloqueado, aí está fechado, o senhor pode... Pronto, está funcionando agora, Rui? Sim, bom dia a todos, queridos, tudo bem? É um prazer estar aqui com vocês hoje. Baixa um pouquinho a sua câmera, doutor. Baixa um pouquinho a sua câmera. Melhorou? Eu acho que na hora que eu... Me ajustar aqui na posição, acho que fica correto. Acho que travou, é. Está travando aqui a minha conexão? O vídeo, a imagem está travada. Aí o vídeo. Melhorou? Voltou? Não, está travado. Acho que o senhor vai ter que sair e entrar de novo. Ah, melhorou. Ah, melhorou. Agora voltou. Voltou. Pronto. Viu, Gabriel? Então eu acho que sua pergunta é muito pertinente. Agora, a questão é, não existe legislação hoje que impeça uma empresa privada de lançar pessoas ao espaço. O que impede é de onde ela vai lançar. Mas digamos que um sistema de lançamento desse autônomo, você coloque num país que não tem legislação específica, não tem nenhuma regra, e ele lança para Marte lá as primeiras pessoas. Então, assim, não tem hoje. Hoje a legislação que contempla o espaço contempla as nações que são signatárias dos acordos. Mas e se essa nação não for signatária e acolher uma empresa dessa que tem capacidade de mandar pessoas para espaço? Entendeu? Eu sempre entro em um debate, não sei se o professor doutor Francisco Campos, bom dia doutor, não sei se ele vai conseguir sanar essa minha dúvida do jeito que eu gostaria, né? Imagino, mas assim, eu penso, em Marte, tudo bem, a SpaceX está lá em Marte, como é que vai ser a forma da política deles, digamos, eles chegam lá, como vai ser a forma da política? Isso aí é muito, sabe, quem é que manda, quem é que controla isso, qual é o estatuto, porque uma coisa é você, aqui na Terra já tem uma dificuldade, cada país tem sua legislação, imagina em outro planeta, longe da Terra, como é resolvido, e mesmo assim tem alguém da Terra, no caso o Elon, sendo responsável por executar aquelas leis, dizer o que é certo e o que é errado, que aquela pessoa lá, em outro lugar do sistema solar, está fazendo. Bem, eu vou pedir ao doutor Francisco para responder daqui a pouco, aí que a palestra do doutor Francisco é sobre detritos. Aí eu vou guardar essa pergunta do Gabriel para a parte final das nossas perguntas e respostas. Rui, até para a gente não perder esse fio da meada e não ficar muito longe, pronto, eu posso até... Pronto, fique à vontade, doutor. Pronto. Então, Gabriel, vamos lá. Uma das coisas mais interessantes é o seguinte, apesar de nós não termos nenhum tipo de legislação específica, né, para poder trabalhar... Tá travando muito minha câmera? Se tiver, eu acho que eu vou diminuir aqui a qualidade da imagem para evitar que... Se o senhor puder baixar um pouquinho a câmera, porque... Peraí, eu vou fazer o seguinte, ó. Assim eu creio que fica melhor. Eu acho que o posicionamento dela aqui tá meio ruim. Assim. Tá, só puxa um pouquinho, dá para puxar um pouquinho pro lado? Assim? Aí tá ótimo. Peraí. Não, voltou. Calma. Que foi, né? Pronto. Aí, tá ótimo. Pronto, perfeito. Desculpem o posicionamento de câmera, você sabe que às vezes a gente tem essas questões de percalço, né? Então vamos lá. Gabriel, primeira coisa que a gente vai ter que lidar aqui é o seguinte.
em termos internacionais. Nós temos algum tratado que vai falar especificamente de como todas essas atividades vão se decorrer? Não. Essa é que é a verdade. Como o Rui estava até falando, nós temos aí um vácuo legislativo, né, a nível internacional. Agora, lembrando que qualquer tipo de ação como essa, especialmente se a gente está lidando, por exemplo, com o desenvolvimento de novas atividades, o Rui bem mencionou que você vai estar adstrito a um determinado estado. Então, por exemplo, se os Estados Unidos é que tem o controle, né, por exemplo, do lançamento do satélite do Elon Musk, no caso, pela FDA, e eles simplesmente permitem, né, essa liberação, vem a pergunta, quem vai contestar os Estados Unidos? Quem vai contestar? E onde isso será contestado? A melhor forma que nós temos hoje de analisar essa perspectiva é que isso seria questionado pura e unicamente no COPUS. Mas mesmo que seja questionado no COPUS, qual seria o poder efetivo de veto do COPUS em relação às medidas que estão sendo tomadas unilateralmente por um Estado? Nenhuma. Nós não temos um mecanismo específico no COPUS para poder atribuir responsabilidade no sentido como esse. Então, olha a dificuldade que nós temos, Gabriel, de lidar com essa situação, porque ao mesmo tempo em que nós temos uma série de regras gerais, nós não podemos imaginar que nós simplesmente chegaremos como outras Spacefaring Nations e criaremos veto, por exemplo, aos Estados Unidos. É quase o mesmo que pensar que é possível hoje um mundo sem a China, ou então que, por exemplo, nós vamos conseguir impedir que a China continue desenvolvendo seus lançamentos. A China conseguiu já ter um desenvolvimento espacial tão forte nos últimos anos que tem a sua própria estação espacial, e pouco se fala disso. Pouco se fala, inclusive, de uma determinação que o próprio chefe das missões espaciais russas estava falando, que a Estação Espacial Internacional hoje, uma parte dos propulsores são russos, e se a Rússia mandar desligar, o que acontece com a Estação Espacial Internacional? Então, nós vivemos num momento, não só histórico, mas um momento em que o desenvolvimento do direito espacial, ele sempre vai estar atrelado àquela lógica de cooperação. Então, mais do que cooperação, nós temos uma cooperação necessária que, caso falhe em decorrência de interesses unilaterais dos Estados, vai nos colocar em xeque. A grande questão é, como é que nós conseguimos criar força, momentum, para que essas empresas continuem trabalhando conjuntamente em torno de um objetivo comum. Mas dizer, por exemplo, a empresa de um Elon Musk da vida, ou qualquer outra empresa que venha surgir para poder fazer ou colonização ou alguma coisa, ela vai poder ser punida especificamente? Aí a gente vai para uma outra lógica. O que foi cometido pela empresa? Foi, de fato, uma violação ao direito internacional, e aí nesse caso a gente vai ter um problema seríssimo, seríssimo, para poder fazer a identificação dessa violação, tá? E aí, digamos o seguinte, digamos que Elon Musk mande, né, faça uma tripulação, vá colonizar Marte, e aí ele simplesmente adote as regras que ele quiser lá. Isso pode? Na técnica, não. Por que que não pode? Porque nós temos vedação expressa do direito internacional sobre, por exemplo, a tua capacidade de aquisição de território, né, de planetas, por exemplo. E, ao mesmo tempo, ele geraria uma soberania de uma empresa privada em um outro planeta. Só que aí a gente volta para uma questão base. A empresa dele ainda está localizada no planeta Terra. No planeta Terra, ela pode ser confiscada ou ter seus ativos confiscados. A grande questão é, os Estados Unidos vai tancar? Vai bancar essa guerra ou não? E se os Estados Unidos bancar, quem vai enfrentar? A China, a Rússia ou as outras empresas ou os outros estados vão dizer, quer saber, se eu não posso contra eles, vou me unir a eles. Porque é inevitável que nós cheguemos a um ponto de atrito tão grande que nós precisamos repensar, inclusive, os limites e as matrizes que nós estamos trabalhando hoje. Por quê? Direito espacial hoje vai conseguir lidar com essa situação? Não. Inclusive, nós temos artigos ainda da década de 60 de brasileiros que falavam que a nomenclatura, né, sobre o direito espacial, ela era bem fluida.
né, para a escolha do que seria o nome desse novo ramo do direito. E na hora de definir o direito espacial, muito se falou sobre uma série de outras nomenclaturas, né? Por exemplo, direito espacial vai estar relacionado ao direito que vai lidar com as relações no espaço sideral, mas não apenas no espaço sideral, porque ela inicia na Terra. Só que vem uma questão. Quando eu tiver um novo planeta sendo colonizado, o direito espacial vai ser suficiente? Não, porque eu vou ter um direito interplanetário. Eu posso ter simplesmente a seguinte situação, e é uma coisa que eu comento sempre com os meus alunos de graduação. O que acontece quando a terceira geração de marcianos, ou a quarta geração de marcianos, disser o seguinte: nós somos independentes da Terra. Nós não vamos ser mais comandados por você. E aí? O princípio de autodeterminação, né, doutor? E aí não vai ser dos povos, vai ser dos planetas dos povos. Dos povos dos planetas, né, no caso. É. Então, como lidar com essa relação? Então, Gabriel, é lógico, o direito ele não vai ter uma resposta para o futuro. Normalmente, a gente gosta de dizer que o direito ele sempre cria respostas para problemas do passado. Porque o fato tem que ocorrer para que nós consigamos predizer o problema, aliás, para que nós consigamos analisar o problema que está sendo violado ou que está sendo posto em questão, para a partir daí gerar o mínimo de solução, né, ou então o mínimo de critério normativos para resolver esse problema. Agora, imagina a seguinte situação. E se mais de uma empresa vai para Marte ao mesmo tempo? Porque a gente só está considerando Elon Musk chegando. Mas e se a China vai junto? Mas e se a China, a Índia e a Rússia vão junto? Aí a gente vai para um outro problema. Porque pode ser uma cooperação entre eles para a dominação geopolítica global. E aí vem a questão, eu não preciso mais dos outros. Eu vou ter de novo uma elite diferente da que se formou durante a Guerra Fria, mas que gera uma nova separação mundial, uma nova ordem global. Concordas comigo? Concordo. Perfeito. E aí, se tiver alguma indagação, fica à vontade. E aquela questão, né, quem é que vai rebater? A maioria dos países, da forma geopolítica de se ver, são pequenos, né? São países para eles e para eles, né, de terceiro mundo. Quem é que vai ter, sei lá, digamos, a Guiana falar alguma coisa, dizer: ei, você está fazendo errado, você não pode agir dessa forma. E aí a gente vai para aquela lógica, né? Se alguém está reclamando, mas não tem força, deixa lá no cantinho, deixa reclamar, não vai acontecer nada. Agora, se essa outra potência tem condição de agregar ou gerar problema, traz ela para perto. Finge que tu tá brincando com ela para... Sabe quando tu pega o teu irmão mais novo e fingia que conectava o controle dele no Super Nintendo para poder ele achar que ele tava jogando enquanto tu tava jogando sozinho? Essa lógica. Infelizmente, na geopolítica, é essa lógica. Bem, aí dá muito pano para manga, que até um assunto que está se discutindo hoje, doutor Francisco, o senhor bem sabe, que é a questão de que hoje as Nações Unidas, elas não conseguem ter a representatividade e ter a pronta resposta para a solução dos problemas mundiais atuais, né? A gente está vendo alguns conflitos e a ONU fica muito mais no papel representativo, figurativo, etc e tal, mas em termos de efetividade para a solução dos problemas, a gente está vendo que não tem. Isso está muito pano para manga. Mas antes, assim, doutor Francisco, de começarmos a palestra do senhor, eu queria aqui pedir ao Gabriel para dizer um número, Gabriel, entre 19 e 42, para fazermos o sorteio de uma segunda camisa da Criar Space, que está patrocinando, está apoiando aqui a nossa live. Eu queria que você escolhesse aí de entre 19 e 19 e 41. 19 e 41. O professor Duda, eu estava vendo, ele falou na live.
numa live, num vídeo, né, que ele dizia que queria mais 15 anos de vida pro Brazilian Space. O número mais alto é 42, então mais 42 anos, o número 42. Até 41, até 41. 41. Então 41, mais alto que tiver. 41. Então quem ganhou a camisa da Criar Space foi Fernando Salazar, membro do canal. Fernando. Fernando ganhou. Vou anotar aqui. Ô, Rui. Oi. Eu tenho aqui mais um brinde para oferecer. É o boné da Aline? Não, é esse livro aí, Desafios do Programa Espacial Brasileiro, de 2011. É um relatório. Vamos deixar isso aí para mais tarde, Duda. Depois aí até veio um sorteio com o Dr. Francisco. Então, tá. Gente, eu vou me despedir. Ainda preciso tomar café. Muito obrigado, os professores Duda e Rui. Vou poder fazer parte junto com vocês dessa comemoração ao Dr. Francisco Campos por ter respondido essa minha pergunta, sanado essa minha dúvida. E feliz aniversário, Brazilian Space. E ótima apresentação e ótima live para os senhores. Estarei aqui nos comentários. Valeu, okay. Gabriel. Obrigado. Valeu, Gabriel. Um abraço. Abraço. Não esqueça de dar o joinha e de se inscrever no canal para ajudar o Brazilian Space, ok? A gente poder fazer vídeos, está sempre inovando como a gente está fazendo aqui. Valeu.